Olá, muito bom dia a todos. Eu sou o professor Paulo Sérgio Coelho, superintendente do Núcleo Rio de Educação Executiva da Fundação Getúlio Vargas, e quero dar boas-vindas a todos ao webinar de hoje. Esse é o terceiro webinar da FGV Séries Leadership in Sports, e hoje terá como tema a motivação dos investimentos em clube de futebol, abordando o perfil dos investidores e as expectativas de retorno do investimento no ecossistema de futebol. Esse webinar é promovido pelo curso de aperfeiçoamento em gestão de esportes, um curso concebido e construído numa parceria da FGV com a FIFA e com o CIES. Esse é um curso de média duração, com 188 horas, realizado na modalidade à distância durante um ano. Vocês podem obter mais detalhes sobre esse curso através de um QR Code que ficará disponível nessa tela durante o webinar. Ou, alternativamente, para quem preferir, também será possível receber links para conhecer esse curso. Também está disponível através do site educaçãoexecutiva.fgv.br. Para conduzir o webinar, teremos a presença de Rafael Plastina e Almir Somoji, e o professor Pedro Tengrause, coordenador do curso. Eles debaterão o tema, as perspectivas e tendências do mercado de investimento em clubes de futebol no Brasil e do mundo. Vocês poderão interagir com os palestrantes através do Slido, cujo link está disponível na descrição do vídeo. As manifestações expressas por integrantes dos quadros da Fundação Getúlio Vargas e por convidados que participam dos eventos e transmissões online representam exclusivamente as opiniões dos seus autores e não necessariamente a posição institucional da FGV. Reiteramos também que todos aqui presentes concordaram em participar desse evento de forma espontânea e, com isso, autorizam o uso de sua imagem para essa transmissão, que ficará disponível posteriormente nos canais oficiais da FGV. Então, sem mais demoras, deixo vocês com os palestrantes e com o conteúdo principal para o qual vieram. Desejo que este webinar seja proveitoso a todos. Um bom dia. Professor Pedro, por favor, conduza esse webinar para nós. Obrigado, professor Paulo Sérgio Coelho. É uma honra tê-lo conosco hoje aqui, abrindo esse webinar. Não pode mais faltar, viu? Em todos os webinars dessa série, nós queremos você aqui com a gente. Quero agradecer muito também a presença do Amir Somoji e do Rafael Plastina, que eu conheço os dois há muito tempo e sei que a apresentação de cada um vai ser um show à parte. E dizer para vocês que nos assistem que esse webinar ele tem como objetivo discutir o porquê alguém deve investir no clube de futebol. Esse é um assunto que está ficando quente no Brasil, a aprovação da lei que criou a Sociedade Anônima do Futebol, a presença de dois clubes empresas, primeira divisão, Cuiabá e o Red Bull, e o esgotamento desse modelo associativo que levou os clubes brasileiros a dívidas impagáveis na sua grande maioria, levam a crer que daqui para frente é possível enxergar um horizonte de investimento profissional de clube empresa, assim como aconteceu nos principais mercados do mundo, né? Entre os 10 maiores mercados do mundo, só o Brasil não tem liga profissional nem clube empresa. Então, dentro desse contexto, é importante entender por que alguém coloca dinheiro em clube de futebol. Lembrando que os clubes brasileiros sequer estão preparados para discutir esse investimento ainda, porque, enfim, não estão à venda, né? E isso é um impedimento, logo de cara, para qualquer negócio acontecer. Mas, de qualquer forma, nós vamos conversar hoje aqui sobre as razões que levam a esses investimentos em clubes de futebol. Vamos começar com o Rafael Plastina fazendo uma reflexão bem ampla, e depois o Amir Somoji se aprofundando nas finanças, nos números que comprovam essa tese de investimento em clubes de futebol. E depois eu vou fazer algumas reflexões aqui sobre motivações determinantes para grandes investimentos que aconteceram no futebol mundial e podem vir a acontecer no Brasil também. Então, Rafael Plastina, a bola é sua, meu amigo.
Olá a todos, é um prazer estar aqui com vocês. Parabenizo a FGV pela série de seminários e produção de tanto conteúdo relevante para a indústria do esporte. Pedro, obrigado por nos provocar a falar de um tema tão atual, tão importante para o desenvolvimento da indústria do esporte e do futebol no Brasil. Você tem razão, a gente está bem atrasado no desenvolvimento da nossa liga, no desenvolvimento dos nossos clubes. Amir, bom dia, bom estar com você aqui. Analisando o nosso tema, eu acabei, pessoal, ficando com a parte mais fácil, que é a parte do mercado, que é a parte mais lúdica do marketing, e você, Amir e Pedro ficaram talvez com a parte um pouco mais espinhosa, que é mostrar as oportunidades dentro dos números, no dia a dia da gestão de um clube de futebol. Então, para a gente não perder tempo e eu não ultrapassar o prazo que me foi dado, eu vou começar, eu trouxe uma apresentação para dividir com vocês, né, por que investir em clubes de futebol, uma visão de mercado, consumo e marketing. Eu trouxe para vocês, pessoal, uma coletânea de dados de mercado, alguns deles exclusivos, proprietários da Sportrack, e em primeira mão, em respeito ao Pedro, ao Amir e à FGV, vou dividir com vocês alguns dados que o mercado não conhece e não foi divulgado ainda. Eu sou o Rafael Plastina, trabalho nesse mercado e me dedico ao esporte, não só profissionalmente, como em estudos, desde 1998. Eu comecei, curiosamente, no Vitória da Bahia, depois de voltar de 3 anos fora do Brasil, em estudos, apesar de ser torcedor do Bahia, essa é uma curiosidade. Depois passei a trabalhar na área de inteligência e dados, trabalhando com pesquisa de mídia, pesquisa de mercado, com passagens também por agências e alguns investimentos proprietários em startups esportivas. Bom, eu trouxe aqui uma agenda, vou falar muito rápido sobre premissas, sobre a relação de entretenimento e esporte, números, a força do esporte e do futebol, números, a fragmentação das mídias e tendências e oportunidades. Aqui como premissas, amigos, eu trago aqui um mar de dados e de provocações, porque eu acho que premissa a gente provoca também, né? Primeiro, o esporte é um negócio, por que não? Patrocinador, o parceiro, ele faz um negócio, é uma troca, não é um favor, né? O patrocinado, aquele que busca patrocínio, que busca parceria, ele tem que parar finalmente, principalmente no Brasil, de pedir ajuda. Ele tem que focar naquilo que ele entrega, naquilo que é mensurável, que vale ouro, que é o conteúdo, e inclusive isso pode se transformar até em ações e equity. Em tempos de mídias fragmentadas, definitivamente o melhor é fazer parte do conteúdo de alguma forma. E aqui eu já vou pincelando rapidamente a linha e o tom que a gente vai dar nesses 30 minutos que a gente tem para falar com vocês. O esporte tem toda a matéria-prima para se tornar uma indústria sustentável. O esporte é totalmente comunicação, é comunicação total por meio do esporte, é uma plataforma integral para as marcas e para parceiros. E aqui, mais uma pequena provocação. Patrocínio não é publicidade. Patrocínio é uma relação contínua, é uma relação longa, onde você se insere no conteúdo e passa uma mensagem subliminar. Publicidade, você tem um conteúdo no intervalo comercial, geralmente, e você passa a mensagem que você quer. É uma diferença aí, o nosso mercado precisa avançar. E como plataforma completa de comunicação, o esporte gera, sim, impacto econômico, social, ambiental e transforma a cidade, transforma o Estado, transforma pessoas, transforma os países. E aí, por fim, uma coisa que a gente fala há anos, né, no Brasil, principalmente, a visibilidade, a exposição, seja do esporte, do atleta, da marca, ela nunca é vilã, ela é parte de um processo, ela é parte de uma construção que para alguns é mais importante, para outros é menos importante. Bom, esporte, a espécie mais especial do gênero entretenimento. Aqui é um ponto interessante da nossa fala, porque se fala muito de sportainment hoje, e já se fala há mais de 20 anos, inclusive no Brasil temos um livro do Jota Coco sobre isso, mas na verdade o esporte é entretenimento, né? Falávamos nos bastidores como os países mais desenvolvidos, como os Estados Unidos, conseguiu nos últimos 200 anos
transformar o esporte não só em competição amadora e profissional, mas também no meio de entretenimento. E aí, por que que esse esporte é o mais especial? Por razões muito simples e que todos nós conhecemos. Primeiro, o esporte é emoção. O esporte é paixão. E o esporte é imprevisível no sentido de resultado. E, para fechar com chave de ouro, o esporte é ao vivo. E no momento que a gente vai falar agora de números, de dados, de fragmentação nas mídias, vocês vão entender como essa paixão, essa emoção, essa imprevisibilidade, esse consumo ao vivo são tão relevantes para um novo modelo de comunicação e oportunidades de investimento. Bom, além disso, o esporte é muito mais. O esporte é endorfina, é sinônimo de felicidade enquanto audiência, enquanto prática. É inspiração, ele mostra histórias de superação, não só sociais, mas também físicas e de achievement, né? De alcançar resultados. Ele é saúde enquanto prática, principalmente amadora. Ele é pertencimento, todos unidos em torno de um ídolo, de um clube, de uma seleção. O fã, ele faz parte dessa construção, né? E a gente viu muito agora, no período da pandemia, o quanto feio e o quanto desimportante acaba sendo um esporte transmitido ao vivo em um estádio ou uma arena vazia. Está provado por décadas e décadas que o fã faz parte do show, faz parte do jogo. O esporte é inclusão social, é crescimento pessoal. E o esporte prende a atenção. Algo que, lamentavelmente, ou não, porque podemos entender como uma oportunidade, está cada vez mais escasso. Hoje a gente tem aí a nossa juventude, e até nós mesmos, um pouco mais velhos, estamos sempre com uma, duas, às vezes até três telas, né, ao consumir o conteúdo, ao consumir o entretenimento. E, por fim, a palavra mágica na nossa visão para o sucesso de qualquer investimento no esporte, seja ele qual for. Continuidade. Nada acontece, até pela mensagem subliminar, até pela mensagem não direta que o esporte passa, que as marcas passam, que os investimentos passam, você precisa de tempo. Então, qualquer investimento de curto prazo no esporte, ele precisa ter um objetivo muito específico, muito bem formatado, para que ele seja exaurido naquele momento. Fora isso, a continuidade é mais que tudo. E por que tudo isso acontece, gente? Vamos a alguns números da edição 2020 da Sport Track, que foi realizada em novembro e dezembro de 2020, é a nossa pesquisa proprietária, a nossa pesquisa anual. Vejam que o futebol, ele aparece aí no ranking de esportes preferidos como o primeiro colocado, com uma distância quase o dobro do segundo colocado, que é o voleibol, depois vem o basquete, a natação. Ele não é mais o esporte mais praticado, vocês veem no ranking ao lado aí, do lado direito, por razões óbvias, né? O Brasil, ele, apesar de ser continental, a gente tem cada vez nas cidades, né, e nas zonas urbanas menos espaço para a prática esportiva. O esporte tem perdido espaço e território dentro das aulas, dentro das escolas. Então, isso diminui um pouco a prática esportiva do futebol, mas ele segue muito relevante na preferência da população. Aqui nós temos um dado muito interessante, vocês veem a mudança do lado esquerdo. 69% das pessoas disseram praticar algum esporte ou atividade física na nossa pesquisa. Esse dado, ele é muito alto, né? Não é o histórico que nós temos, mas ele se deu por esse dado aqui. Uma pergunta que nós colocamos de forma pontual, especial, em 2020, nós descobrimos que em 2020... 39% dos respondentes passaram a praticar algum esporte ou atividade física por conta da pandemia. E esse esporte ou atividade física eram esportes que eles não praticavam antes. Então, há uma oportunidade aí muito interessante, porque um residual vai ficar, ou seja, desses 39%, muitos vão continuar praticando esportes e que vão evoluir dentro da prática de atividade física, e o futebol aparece ali timidamente na quinta posição, mas há um aumento, um pequeno aumento da prática de futebol também. Agora, em termos de consumo de mídia, o futebol ganha território, e é natural que ele ganhe território, porque é o esporte
mas transmitido nas mídias, seja em TV aberta, seja em TV por assinatura, seja nos canais de streaming, seja nas redes sociais também. Então você vê o futebol subindo para 74% e vôlei basquete perdendo um pouco de espaço e o automobilismo ganhando um pouco mais de espaço, porque é um tipo de esporte, um tipo de modalidade que tem muito espaço, principalmente na TV, por assinatura. Do lado direito, vocês veem os meios mais utilizados. Vejam que no Brasil, a TV aberta ela ainda é predominante, o que é natural, porque nós temos no cenário nacional uma predominância muito grande da TV aberta, nós vamos ver um slide mais à frente sobre isso, mas já as redes sociais aparecem aí em segundo lugar, sites online em terceiro lugar e a TV fechada, pouco a pouco, perdendo território. E o streaming já aparecendo ali, isoladamente, entre os 10 primeiros e com tendência clara de crescimento. Lembrando que são perguntas múltiplas e espontâneas. Tá? Bom, aqui é um breakdown, uma abertura sobre os canais, então você tem aí os canais de TV, os websites, as redes sociais e os streamings mais acessados pelos brasileiros na hora de consumir esportes. Então a gente tem aí a predominância do Grupo Globo com a Rede Globo e com o Sport TV, também no website com Globo.com e Globo Esporte, aí separado, que a gente não uniu para preservar a citação espontânea dos respondentes, e no streaming, que é o dado que vem crescendo e é a grande aposta, né, do mercado global de comunicação e também dos clubes e também dos eventos. A gente vê o YouTube aí liderando como o principal canal de conteúdo e consumo de streaming, mas já vemos aí outros aparecendo, como o próprio Globoplay, dentro do Top 10. Bom, agora vamos para alguns dados que são exclusivos, que a gente nunca revelou, nunca mostrou publicamente. Tá? Pergunta, você tem o hábito de comprar transmissões de campeonatos, jogos ou eventos esportivos? Só 27% dos respondentes disseram que sim, sendo que 18% em pay-per-view e 13% em streaming. Esse dado pode parecer baixo, mas é uma oportunidade aí de crescimento do mercado, na medida em que a gente entende que esse mercado precisa crescer, na medida em que a internet ela cresce, ela se torna mais estável, ela se torna mais acessível, os pacotes também vão barateando, não só do acesso à internet, mas também da compra desses pacotes exclusivos on-demand de streaming. E aí a pergunta também em relação a 2020, se o respondente passou a usar um serviço de streaming novo para acompanhar ou assistir esporte. Então, 24% passaram a comprar algum tipo de streaming para acessar o conteúdo esportivo. E aí, quais foram esses streamings? Lembrando que não há uma correlação de certo e errado entre as respostas. É muito comum que o respondente fale Amazon, e a Amazon tem muito pouco conteúdo esportivo disponível, a Netflix também, mas tem alguma coisa, não ao vivo, mas on demand. A gente não interfere nessas respostas espontâneas. Voltando aqui, de novo, para ressaltar os números, a gente só pode entender o número alto, baixo, bom, ruim, na medida em que a gente tem o tracking ano a ano desses dados, e a gente tem um cenário maior do mercado e as debilidades que o mercado tem, principalmente o mercado brasileiro, que eu acabei de citar agora há pouco. Bom, agora eu vou entrar num dado, já falei de preferência, já falei de prática, já falei de mídia, agora eu vou começar a conversar com vocês sobre construção de marca por meio do esporte, principalmente no setor patrocínios. Então aqui eu tenho um dado de consumo de chuteira, que é algo muito conectado, totalmente conectado ao futebol, que é um instrumento de trabalho, um instrumento de uso, um instrumento de lazer para jogar futebol, aberto nos quatro principais clubes de São Paulo. Né? E aqui, bem genericamente, o que é que a gente encontra? Né? A Puma aparece aqui no top 5 somente no Palmeiras, porque é patrocinadora do Palmeiras. Adidas, que tem a sua melhor performance no São Paulo, patrocina o São Paulo. E a Nike tem sua melhor performance no Corinthians, que patrocina o Corinthians. Lógico que vocês veem aqui nesses rankings a presença maciça de Nike e Adidas,
E eu tenho uma boa e uma má notícia para vocês. Nike e Adidas são como pragas, né, no bom sentido, nos resultados das pesquisas, porque são marcas que são endêmicas no esporte, são marcas que estão todo dia, o dia todo, aparecendo em quase todos os esportes, e elas estão sempre na mente dos consumidores. O que é importante ressaltar aqui é que, mesmo estando tão forte na mente dos consumidores, você consegue destacar quando há uma relação direta com aquele clube, no caso do Corinthians para Nike, no caso do São Paulo para Adidas, e aqui, especificamente, para Puma, no caso do Palmeiras. E aí eu vou desdobrar um outro segmento agora, que é o segmento de tênis, dentro de um comparativo de total da amostra versus os quatro clubes de São Paulo e o consumo da Puma dentro desses quatro, desses cinco elementos. Então, vamos lá. Quem disse que 7% disse que consumia tênis da Puma no total da amostra que vocês veem logo mais à esquerda da tela de vocês? Esse número sobe para 10% dentro da torcida do Palmeiras. Ele sobe também dentro da torcida do Corinthians, sobe também dentro da torcida do Palmeiras e cai um pouco dentro da torcida do Santos. Aqui, gente, esse slide, em termos de construção de marca, de lembrança versus consumo direto, traz uma série de insights para a gente. Bom, primeiro, o patrocínio ao clube, ele traz resultado em toda a população. Ele traz mais resultado, mais penetração dentro do patrocinado, e ele não traz aquela velha e famosa rejeição que a gente fala sempre nos debates, que aparecem muitas matérias falando sobre isso, que vocês veem aqui claramente que o torcedor do Corinthians não deixou de consumir Puma, o do São Paulo também não, e claro, há uma variação na torcida do Santos, porque é natural que essa variação exista, e nós fizemos esse trabalho para vários clientes ao longo dos anos. O ponteiro mexe, a boa notícia é essa, o ponteiro mexe em lembrança, como vimos no slide anterior, e o ponteiro mexe em consumo, como estamos vendo nesse slide. E não só em produtos que são endêmicos, ou seja, diretamente ligados ao futebol. Ele mexe também para consumo de celular, ele mexe também para consumo de bancos, ele mexe também para cerveja, refrigerante, cartões de crédito. Então, esses são dados históricos que a gente tem, mostrando a força do futebol, a força da construção de marca por meio do esporte. Bom, além disso, falando ainda da força do futebol, eu trago alguns dados interessantes. Aqui é um dado do Sponsor Pulse, das 100 marcas mais marketable, né? As marcas mais negociáveis, né? Que trazem mais negócios no mundo. Olha que interessante. Dentro das 50 primeiras, 22 são futebol e dessas 22, 13 são clubes. Então, você, além dessa plataforma de comunicação, há um interesse aí, claro, de que ao ser propício a fazer negócios, é também propício ao investimento. Eu nem fui nas 100, porque eu já parei nas 50 para mostrar a tese. E aqui eu trago um outro dado, pessoal, me permitam parar um pouquinho para falar de audiência. Nós estamos vivendo uma transformação no futebol brasileiro, né? Vivemos muitos anos de concentração dos contratos no Grupo Globo, com uma entrega muito bem feita ao longo dos anos, que ajudou a construir o futebol brasileiro, não só na TV aberta, como na TV por assinatura, no pay-per-view, e também no digital, que muitas pessoas esquecem, mas todo o digital do Grupo Globo também é muito bem estruturado, se comparado efetivamente aos concorrentes do mercado. Mas há uma fragmentação aí. Nós temos hoje o SBT, nós temos a Record, nós temos a Band de volta com transmissões de futebol, e a nossa Libertadores foi para o SBT. E aí logo travou-se uma batalha sobre interpretação de audiência, sobre interpretação de pontos de audiência no mercado, o que traz muito interesse midiático. Mas o que é que nós estamos vendo? Uma transformação muito rápida, inclusive, da audiência do SBT. Né? Pegamos aqui um jogo do SBT da semifinal da Libertadores, tudo bem que é uma semifinal entre brasileiros, né? Uma semifinal, que já é um jogo muito relevante, mas esse jogo cravou 16 pontos de média, né, no PNT, no painel nacional, chegando a 20 pontos de pico
E a liderança no horário, né, nesse pico, isso quer dizer o quê? Que o futebol ainda tem uma força, uma mola propulsora de audiência natural. E por que eu digo natural? Porque a audiência do futebol, ela é uma construção de anos, ela é uma construção de grade, né? E isso o Grupo Globo tem muito forte. Então, quando o futebol começa numa quarta-feira, ele recebe a audiência de uma novela, que muitas vezes tem mais audiência, muitas vezes não, quase sempre tem mais audiência do que o futebol. E essa novela recebe do Jornal Nacional, que tem mais audiência ainda. Então, há uma migração dessa audiência que beneficia não só a grade daquele veículo, mas também o produto futebol. Porque na medida em que você tem mais audiência, você tem mais capacidade de geração e venda de espaços publicitários. Na medida em que você tem mais espaço, mais recursos para investir, você investe mais. Então, essa é uma transformação que é importante a gente fazer esse pit stop aqui para falar isso, até porque o SBT, se não tivesse o futebol nesse horário, talvez chegasse a 5, 4, 6 pontos de audiência, nunca 16, em média, que é muito importante, no painel nacional, como chegou nesse jogo. Então, tenhamos paciência com essa construção, porque há uma fragmentação aí e precisamos ajudar a construir o futebol e as transmissões esportivas em outros canais, se essa sim for a tendência do mercado. Bom, agora para fechar essa parte de futebol, cerca de 90% dos brasileiros tem um time do coração. De tudo que é transmitido na televisão aberta e por assinatura, 60% é futebol. E quando você transforma esse 60% em valor de mídia, esse número sobe para 71%. Então, é sim uma plataforma muito rica, uma plataforma importante de transformação econômica e geração de receitas. Bom, aqui eu vou trazer um dado que até já os canais Esporte Interativo já não estão mais no ar, mas é um dado para vocês entenderem da quantidade de canais de TV por assinatura que nós temos. Há 10 anos atrás, nós não tínhamos Sport TV 2, Sport TV 3, não tínhamos Fox, não tínhamos ESPN HD, não tínhamos ESPN 2, 3 e assim sucessivamente. Então, essa plataforma ela cresceu em quantidade, mas é uma plataforma que, infelizmente, tem perdido espaço em termos de penetração. Enquanto isso, a TV por assinatura a TV aberta atinge mais de 94% do território nacional em termos de lares. E aí temos um arcabouço enorme de canais por streaming aparecendo no mercado, democratizando, de certa forma, o acesso ao conteúdo esportivo ao vivo, dificultando um pouco, por outro lado, a vida do consumidor, porque ele tem que gastar um pouco mais e ele tem que comprar fragmentado. Mas isso é natural nesse tipo de mercado. Ele estava consolidado e ele vem dando sinais há alguns anos de disrupção, de ruptura, e aí os canais de streaming vêm aparecendo e oferecendo muito mais conteúdo e formas de assistir. E aqui eu destaco o Star Plus, que acabou de ser lançado, dos canais Disney, que é um combo, né, entre os canais Disney, um combo entre filmes, um combo entre séries e todos os canais esportivos da ESPN, onde você, além de ter acesso a esse conteúdo, você escolhe o que quer ver. E aí a Fórmula 1 TV é um exemplo muito claro de acesso a acervo, de escolha de câmera, de escolha de áudio, de interatividade total na transmissão. Então eu trago um insight aqui para vocês. Muito mais importante até do que ter acesso ao conteúdo esportivo é a transformação na conectividade, na interação que o consumidor pode ter na escolha do que assistir nesses canais. Bom, e aí por que tudo isso está acontecendo? Porque o mundo hoje ele é conectado e ele é social, que é aqui o ponto máximo da fragmentação que a gente está vendo. E é por isso que o esporte se torna cada vez mais relevante, porque ele é o conteúdo
que traz paixão, que traz emoção, que traz imprevisibilidade de resultado, que traz o desejo de consumo ao vivo, para todo esse arcabouço fragmentado que nós temos, né? Um mundo que está beirando 8 bilhões de habitantes, nosso Brasil já está com 212 milhões, a metade do mundo já tem acesso à internet, a metade do mundo já tem acesso a mídias sociais, e mais da, bem mais da metade já tem acesso a mídias por meio do celular. E aí as redes sociais também têm individualmente sua força, 120 milhões de usuários no Brasil, 77 milhões já estão no Instagram, 120 milhões no Facebook, o Twitter mais de 12 milhões. Então é nesse cenário, amigos, fragmentado, onde não mais a TV aberta dita o consumo, que o esporte já vira, né, a cereja no bolo, vira o entretenimento principal, e é aí que está a atração de investimento, porque esses caras se transformam cada vez mais em bons negócios, as marcas querem estar envolvidas, pessoas ricas querem estar envolvidas, empresas querem estar envolvidas, e assim sucessivamente. E tudo isso trouxe um novo modelo de comunicação em geral. A gente sai de um modelo antigo onde você mandava uma mensagem por meio do conteúdo esportivo em TV e no intervalo comercial, e você passa para um modelo novo onde você conversa via rádio, podcast, TV aberta, TV por assinatura, internet, TV por assinatura, internet, celular, streaming, e você conversa com essa audiência de graça por assinatura, por pay-per-view, e você gera comércio. Então você sai de um conteúdo sem interatividade para um conteúdo ilimitado e com interatividade, como eu falei recentemente. E os espaços de comunicação eles saem por uma venda no intervalo comercial focado em GRP para um envolvimento, para customização e para fazer parte da experiência do fã, passando uma mensagem comercial intrínseca, inserida no conteúdo esportivo. Eu já estou chegando para o final da minha apresentação, tentando manter aqui dentro do tema, já temos 26 minutos. E o grande desafio do mercado hoje é justamente esse, fazer frente a essa sobrecarga de informação despejada na mente do consumidor, de acesso fácil, e aí não estamos falando de celular, e acima disso, o poder de escolha que o consumidor tem imediato de mudar de canal, e aí quando eu falo mudar de canal, eu estou falando de mudar do Facebook para o Instagram, do Instagram para o TikTok, ou até mudar da Globo para a Band, para o SBT ou o Sport TV. Então, o esporte se torna aí um conteúdo relevante para todas essas mídias, para as novas mídias. Haja vista aí que a Amazon tem feito compras específicas, Facebook já fez, tem um outro formato hoje, Twitter já fez, e esses números, apesar do suposto decréscimo das audiências gerais no esporte e em outros conteúdos também, os direitos ainda seguem em ritmo de crescimento. Perto de bater um teto, mas no final das contas, o que é que estão todos buscando? Conteúdo e ao vivo. E o esporte é o suprassumo para isso. No final das contas, a frase que ecoa aí há mais de 20 anos, insira-me no entretenimento, não no intervalo comercial. Essa é a tônica hoje das marcas, e aí elas partem para investimentos mais agressivos, na medida em que elas hoje têm uma personalidade, elas hoje têm um compromisso em fazer parte da sociedade, transformando a sociedade em termos de responsabilidade social, agenda positiva, meio ambiente. E o esporte, ele transforma pessoas, ele transforma sociedades, principalmente em países menos ricos, menos favorecidos. E elas querem fazer parte disso. E o investimento no esporte, no futebol, seja qual for a forma, ele é relevante para isso. Bom, meu último slide, acho que vou conseguir cravar no tempo. Tem um minutinho aqui pelo nosso cronograma. Então, um wrap-up aqui final. Nós temos cada vez mais fragmentação das mídias, dificultando o acesso à experiência dos consumidores, aumento da necessidade de comunicação, associação e geração de conteúdo relevante. O entretenimento e o esporte são as principais fontes para geração desse conteúdo. O esporte coloca eventos, clubes, cidades, países no coração das pessoas. Esse sempre foi o caminho mais próximo
né, e mais rápido de se alcançar o bolso desse consumidor. E aí é que eu entro já dando a deixa para o Amir, né, que é o impacto financeiro, o impacto econômico, o impacto transformacional que o esporte tem na sociedade, nas cidades, nos estados, nos países. E aqui eu deixo dois exemplos que nos unem até. Ambos moramos em Barcelona, temos um carinho enorme pela Espanha, né? E a maior transformação feita em Jogos Olímpicos foi feita em Barcelona, em 92, e temos o Barcelona, que durante algumas décadas se transformou num dos clubes mais importantes do mundo e ajudou a colocar a cidade de Barcelona no mapa, né, do turismo mundial, saindo lá em 91, 90, do destino turístico 250 no mundo para o top 5. Né? O quanto isso trouxe de investimento para o Barcelona, o quanto trouxe de investimento para a cidade, o quanto ainda vai se capitalizar ao longo dos anos para a cidade, para a Espanha e para o mundo também, como exemplo e como fonte de investimento. Bom, e se tudo isso gera interesse econômico, gera também para diversos grupos. E aí eu vou deixando a deixa para o Amir e para o Pedro falarem um pouco mais sobre quem são esses investidores, se são pessoas físicas, se são grupos de investimento, se são empresas. E o Pedro vai tocar com muita habilidade, com muita capacidade em questões de geopolítica, geoeconomia, né? Então esse é o momento que a gente vive agora, o momento em que o mundo está extremamente líquido, né, capaz de investimento. Haja vista aí os últimos avanços de grandes grupos americanos na Europa, na Itália, em outros esportes também. Então, eu paro por aqui de forma bastante assertiva, mostrando para vocês que o esporte, o futebol, é de fato um bom investimento, seja em que categoria for, seja na aquisição de clubes, seja na aquisição de ligas, seja em patrocínio, seja em parcerias promocionais. E aqui eu deixo, para terminar, amigos, meu contato. Quem quiser fazer alguma pergunta ou até eventualmente seguir nas redes sociais, eu deixo meu muito obrigado e estou ansioso para ouvir a Mira e Pedro falarem um pouco mais sobre isso. E lembrando que extrapolei dois minutinhos do meu tempo, mas eu tenho certeza que vale a pena ter cedido esses dois minutos e deixo a bola para vocês. Sucesso e muito obrigado. Obrigado, Rafael. Extrapolou nada, por mim a gente ficava te ouvindo mais, porque é uma aula muito interessante, que nos leva a pensar, enfim, nessa grande mudança de hábitos que a nossa sociedade vive, qual é o papel que o esporte pode ocupar. A gente vê agora essa febre dos fan tokens, né? Milhões sendo arrecadados pelo engajamento direto da torcida com seus clubes, e essas tendências elas reforçam ainda mais a ideia de que o futebol pode ser um bom investimento. E é isso que a gente vai ver agora com a Mira. Eu estou curioso para saber quais clubes já distribuíram dividendos, a valorização do equity de quem investiu em clube de futebol e quanto dinheiro circula nisso aí. Amir, vamos lá. Bom, pessoal, primeiramente quero agradecer ao Pedro e à FGV pelo convite. Para mim, uma honra estar aqui com vocês e poder apresentar um pouco da minha visão de como que se pensa em investimento no futebol. Então, a ideia aqui hoje, mais do que trazer o modelo ideal para o futebol brasileiro, é pensar na gestão empresarial do futebol. Porque, inevitavelmente, quando a gente fala em gestão de clubes, a gente tem que beber na fonte do mundo corporativo, das empresas. Então, qual é a grande dificuldade que o mercado brasileiro, e eu poderia afirmar até outros mercados, como o argentino, que sempre foi muito refratário ao desenvolvimento empresarial do futebol, que sempre se argumentou que perde-se a paixão, que a conexão com o fã vai morrendo. E temos exemplos, o caso do Manchester United é um caso de um clube que a torcida muitas vezes odeia o dono do time. Então, podemos aqui falar que sim, se você não tomar todos os cuidados, isso pode acontecer. Mas, por outro lado, o caso do Barcelona, o caso mais recente, de um clube que saiu de 1 bilhão de euros de faturamento,
com prejuízo de 500 milhões de euros. Quer dizer, como é que é possível que um clube que chegou a faturar 1 bi de euros hoje fecha com 500 milhões de euros de prejuízo? Então, dificilmente aconteceria isso numa empresa, porque você teria como brecar a má gestão rapidamente. E aqui o clube social e a sua política acabam interferindo definitivamente no desenvolvimento. Então, a minha ideia aqui hoje é falar muito sobre a gestão empresarial, que vai beber na fonte, obviamente, do mundo empresarial, mas que vai também entender as particularidades do ambiente do futebol e como essas particularidades podem ser consideradas fatores críticos de sucesso. Então, o pontapé inicial que eu queria apresentar, eu, de uma maneira bastante, por coincidência ou não, estamos aqui hoje, mas o Rafael e eu, de alguma maneira, somos precursores dessa ideia de que você vai beber no exterior do conhecimento deles, voltar para o Brasil e trazer essa visão de como os europeus e americanos fizeram o esporte. Eu tive essa oportunidade, o Rafael também, e isso faz a diferença hoje. Por quê? Hoje está todo mundo antenado com o que se faz, mas durante muito tempo, eu vou falar por mim, fui muito criticado porque queria trazer um modelo bem-sucedido do exterior e o Brasil não estava preparado, e o Brasil não sabia, e o Brasil até hoje não sabe. Quer dizer, enquanto os patrocinadores lá na Europa e nos Estados Unidos estão trabalhando fortemente o engagement, nós estamos postando em redes sociais. Então, nós vamos falar muito sobre como mudar a gestão de um clube, passando pelo marketing, mas não é o objetivo, para valorizar esse ativo. Então, de alguma maneira, eu posso dizer que a minha empresa Esportes Velho vem trabalhando no Brasil e no exterior já com clubes e empresa. É uma diferença muito grande, desde o cadastramento da sua empresa para receber e emitir sua nota fiscal, as reuniões de briefing, as reuniões de trabalho, as reuniões de apresentação, posterior, quer dizer, o que acontece depois que você apresenta esses relatórios para um cliente que é uma empresa, sendo clube, dá diferença para um clube político que está preocupado com o jogo de quarta-feira e depois com o jogo de domingo e o técnico que vai cair. E isso não pode acontecer quando a gente fala em gestão empresarial. Tem o problema do esporte é real, o dia-a-dia do esporte ele é massacrante, mas e a gestão plurianual? Como é que fica? Então, há que se pensar nisso para atrair investimento. Então, hoje, segundo nossos dados, o futebol movimenta mais de 300 bilhões no mundo. Uma parte é parte de clubes, ligas, mas uma parte importante é varejo, como foi bem colocado na apresentação do Rafael. O futebol profissional na Europa, segundo a Deloitte, movimenta 30 bilhões de dólares. 80% de tudo que se movimenta com o futebol profissional no mundo. Então, se a gente somar todas as ligas, todas as competições, tudo isso, 30 bi está canalizado dentro da Europa, por questões óbvias. E a questão de fusões e aquisições, quer dizer, as compras de clubes no mundo, estão concentradas também no continente europeu, como nós vamos ver. Então, dados anteriores à pandemia, não há dados ainda sobre o mercado pós-pandemia, mas as nossas análises mostram uma queda bastante acentuada, podendo falar em até 10%, né, em alguns mercados até 12% de queda. Estamos falando no geral, né, varejo, operação de ligas, clubes, academias, clubes esportivos. Então, tem um monte de impactos aí. E, por outro lado, tem adição líquida de novas receitas. Então, você perde de um lado e ganha do outro. Então, é importante ainda analisar isso. Não há dados, mas assim, os dados que nós tínhamos no pré-pandemia era um mercado de quase 800 bilhões de reais. Alguns falam em 1 trilhão de dólares, desculpa, de faturamento mundial. Eu não consigo chegar nesse número, mas um número de 756 bilhões, sendo que o esporte espetáculo, o esporte profissional, movimenta 171 bilhões, concentração total em Europa e Estados Unidos. O varejo esportivo, 270 bilhões de dólares, mais de um terço, praticamente, de tudo que se movimenta com o esporte no mundo vem do varejo. Só para vocês terem uma ideia, no Brasil esse valor é de 60% ou mais. Então, uma loucura, quer dizer, aqui o nível de desenvolvimento das ligas, das competições e dos times é tão baixo que o varejo representa o dobro do mercado americano, por exemplo, que é mais ou menos 30%, e o mercado americano que está muito desenvolvido em outras frentes. Então, o Brasil tem muito para crescer na questão de operação de futebol profissional e de esporte profissional. Depois você tem um outro grande mercado, que é a prática esportiva das pessoas em clubes, academias. Esse valor movimenta quase, alguns anos da pandemia, 115 bilhões de dólares. E ainda tem um valor adicional, que é o chamado impacto indireto da indústria, com infraestruturas, comida, bebida, apostas, que cresceram muito, por exemplo, nos Estados Unidos, é uma nova linha de receita gigantesca para as ligas e para os times. Então, o que eu quero mostrar é que a indústria do esporte e o futebol como principal meio de consumo é
uma coisa multibilionária que chama muito a atenção dos grandes investidores. Então, quando a gente fala em gestão empresarial, que seria atrair para dentro do esporte os mesmos conceitos, o mesmo nível de exigência do mercado corporativo, nós estamos falando em profissionalismo em todas as decisões. Então, da contratação de um jogador, da demissão de um treinador, do trabalho de marketing, da prestação de contas, da relação com os stakeholders, tudo deve ser pautado em profissionalismo. Você não vê o Itaú, o Bradesco, a Ambev tomando decisões tapafúrdias, usando a mídia, chamando a mídia e cancelando o evento, fazendo com que a marca fique desvalorizada a cada atitude não valorizada. Então, esse é o ponto, na minha opinião, mais fundamental quando falamos em gestão empresarial, que a tomada de decisão do início ao fim do dia seja sempre profissional. Isso vai atrair credibilidade e vai dar transparência para a gestão. Empresas bem geridas, gerando credibilidade, passando transparência, atraem investimento. Então, o ponto inicial é a decisão de ser um modelo de negócio empresarial, ainda que você seja um clube. Não necessariamente você tem que mudar a estrutura jurídica para ter isso, mas ter isso efetivamente depende de uma mudança de modelo empresarial, estatutário, do papel do conselho fiscal, do papel do conselho deliberativo. Então, se você não quer virar empresa, institua um modelo de governança efetivo para que você não fique a cada 2-3 anos tendo que repensar toda a sua administração. Isso não existe. Então, outra questão que foi muito bem citada pelo Rafael é a questão do clube, da liga, do esporte de uma maneira mais ampla, como um vetor de desenvolvimento econômico e social da região. Um clube é muito mais do que seu faturamento. O valor que ele adiciona à economia... Então, vamos pensar o exemplo da ida ao estádio, em épocas pré-pandêmicas, pelo menos. Você pegava o seu carro, você ia de transporte público, você parava num restaurante ou num bar, você consumia, depois você passava em mais um outro lugar com seus amigos e aí você ia para o estádio. Então, o tamanho do impacto, às vezes o dinheiro que é gerado fora do clube é muito maior. Então, o clube pode usar isso como argumento para atrair muito investimento, para atrair muito patrocínio, que ele não consegue controlar toda a economia que circunda o seu negócio, mas ele pode desenvolver métodos de monetizar todo o seu impacto econômico e social. A inovação tecnológica, a transformação digital, porque muitos clubes hoje falam, eu não tenho dinheiro. Quer dizer, se o seu clube tivesse dinheiro, ele poderia estar inovando tecnologicamente, criando plataformas próprias. Nós vamos falar mais para frente sobre isso, e não apenas postando em redes sociais. Quando você posta em redes sociais, você está dando a sua audiência, que vale muito, os milhões de torcedores que estão lá, para que as redes sociais faturem no mercado publicitário. Então, não tem lógica você não transformar isso num modelo de negócio muito mais lucrativo. E para fazer isso, você precisa de dinheiro, dinheiro em caixa. Então, novamente, as empresas que estavam com dinheiro em caixa cresceram. Temos o caso, por exemplo, da Magalu, que se transformou na pandemia, enquanto outras empresas sofreram na pandemia, porque tinha um modelo muito analógico, com dificuldade para evoluir. Isso tudo acaba atraindo muito mais títulos e melhor desempenho. Todos os estudos que a Esportes Velho faz mostram que boa gestão, que equilíbrio orçamentário, que controle financeiro atrai desempenho esportivo. Estou falando de um Barcelona que, quando vivia seu melhor momento econômico, ganhava títulos. Um Real Madrid que continua ganhando títulos porque, mesmo com a pandemia, manteve um certo controle. E outros clubes, como um Ajax, por exemplo, que vende o jogador quando vem a proposta, mas mantém um controle eficiente na sua gestão. Podemos citar vários outros exemplos. Boa gestão atrai desempenho, que, por consequência, atrai o engajamento da torcida. Então, o caso do Flamengo, para mim, é um caso emblemático. Era um clube muito mal administrado, que reconstruiu a sua administração, pautado em credibilidade, pautado em atração de novas receitas, controle orçamentário, e a torcida, mesmo que com tristeza, muitas vezes, por perder um título, respeitava aquele modelo de administração. Torcedores com quem eu interajo no Twitter mostram essa lucidez, de que sabiam que, cedo ou tarde, o Flamengo ia dominar o cenário esportivo. Então, a boa administração também leva tempo, ainda mais no mercado brasileiro, sem fair play financeiro, sem controle, com mecenas colocando dinheiro nos clubes, com patrocínios inflados. Então, você tem ali um monte de distorções. Por isso que nós temos que ter muita paciência com os bons modelos de administração. Eu, pessoalmente, sempre torço para times bem administrados frente a times que vêm com um caminhão de dinheiro como forma de administrar o seu negócio. Isso traz mais patrocinadores e apoio do setor público. Então, é uma gestão que somente vai atrair benefícios para aqueles que estiverem envolvidos. Então,
Para começar, antes de falar de futebol, acho que é importante a gente ir para o mercado americano, que está muito mais adiantado em questões de fusões e aquisições, compra de clubes, potencial que isso gera. Então, aqui é uma lista dos maiores donos de times das ligas americanas. Você tem ali donos de diferentes ligas, de times de diferentes ligas, mas principalmente de diferentes setores. Então você tem, por exemplo, um caso que eu acho que é o caso mais emblemático, que é o caso do Los Angeles Clippers, que era de um outro magnata, que cometeu um crime de racismo, foi execrado e foi obrigado a vender. A liga decidiu, junto com os proprietários dos outros times, que não havia mais condições daquele proprietário se manter entre os donos. E aí surgiu a oportunidade de vender a liga. Ele vendeu o Los Angeles Clippers por 2 bilhões de dólares. Para quem? Steve Ballmer, que foi CEO da Microsoft, que tem uma fortuna avaliada em 96 bilhões de dólares. Então, podemos aqui falar de outros exemplos legais, como é o caso dos donos, né, do Red Sox, do Boston Red Sox, que também é dono do Liverpool. Então, houve um cross-border, quer dizer, houve um cruzamento de fronteiras, e os americanos estão invadindo também os mercados mais desenvolvidos do futebol, como é o caso da Europa. Então, além desses multibilionários empresários, muito mais ricos, muitas vezes, que famosos, também houve um movimento de muito famosos participando acionariamente de clubes. Tivemos o caso recente do Beckham com o Inter Miami, mas nós temos o Jay-Z no Brooklyn Nets, nós temos o caso do LeBron James, que comprou um pedaço, né, da holding que administra o Boston Red Sox e o Liverpool, como exemplo. E aí, por que isso está acontecendo? E aí voltamos à estaca de onde é importante a discussão da gestão empresarial no futebol. Porque isso só acontece num mercado extremamente desenvolvido, extremamente profissional, extremamente empresarial na gestão do esporte. Então o esporte produz mais ou menos 400 bilhões de dólares por ano, incluindo aí o varejo esportivo. Os estádios, antes da pandemia, 30 bilhões de dólares. A televisão, direitos de transmissão, 23 bilhões. É como se o dinheiro que a Globo paga para os clubes fosse menor do que o match day dos clubes. Isso acontece no mercado americano. Os patrocínios esportivos, 17 bilhões de dólares. Licenciamento, 21 bilhões de dólares. Isso é uma coisa inacreditável, um dos únicos casos em que o licenciamento é maior que o patrocínio. Quer dizer, isso é raríssimo. Estou falando sempre pré-pandemia. E dados já considerando a pandemia, as ligas, principais ligas, né, as Big Four Leagues, dos Estados Unidos já faturam 40 bilhões de dólares. 124 franquias valem 253 bilhões de dólares, segundo a Forbes. E aí um dado mais assustador, dados recentes da MLS, já fatura 1,2 bi de dólares. E é bom lembrar que lá não tem venda de jogador como fonte de renda. Então é só na operação do entretenimento. E isso com a crise que nós estamos vivendo da pandemia e que os estádios tiveram limitação de público. 27 franquias, segundo a Forbes, já valem 10 bi. Só para dar um exemplo, o valuation que a Sports Value fez sobre os top 30 clubes do Brasil, os 30 clubes do Brasil valem somados 5 bilhões de dólares, menos que um time da NFL, todos os times somados. E agora, o que é mais assustador, menos, muito menos, do que essa nova avaliação do Sportico, que coloca que a MLS vale 15 bilhões de dólares, 3 vezes mais do que a nossa avaliação dos top 30 clubes. Então, é uma coisa para se pensar. Eles demoraram muito pouco tempo para nos passar. Imagine o tamanho que esse mercado vai ficar. E aí, entrando no futebol europeu, por que que nós estamos falando de clube empresa? Por que que nós temos que quebrar essa discussão de que meu clube é dos sócios, e nós não podemos ter, né, um modelo empresarial? Nós temos que encontrar um modelo brasileiro. Mas nós não podemos fechar os olhos para isso. De que todas as ligas são empresas, inclusive na Espanha, e que apenas alguns clubes, o caso de Barcelona, Real Madrid, Atlético de Bilbao e o Sassuna, que não são sociedades anônimas esportivas na Espanha, são exceções. Porque o que prova-se, essa apresentação vai mostrar, é que os modelos empresariais atraem investimento. Quer dizer, quanto mais empresarial for o modelo de gestão, maior é o impacto para os seus clubes. Então nós temos aqui um mapa que a UEFA publicou até 2019, né, um estudo recente. Foi até 2019, nós sabemos que os números já mudaram, mas a quantidade de investimento em clubes de futebol. E isso só foi possível por conta da gestão empresarial desses mercados. E com mil defeitos, podemos discutir, o modelo alemão para uns é melhor, o inglês é melhor para outros, o italiano, vamos discutir aqui hoje, mas o que está provado é que só quem se estruturou empresarialmente captou recursos. Segundo os dados da Bloomberg, de 2015 a 2018, foram investidos por chineses 2 bilhões de dólares. Temos um dos maiores investimentos aqui que já viraram pó,
que foi o caso do Milan, que recebeu um investimento de 821 milhões de dólares, que acabou não se concretizando num bom negócio para esse investidor. Ele não tinha capital suficiente, contratou um monte de jogador, e ele acabou caindo na mão de uma venture capital americana. Mais outros exemplos, como o Inter de Milão, a Inter de Milão, que vendeu para o Suning Holding Group, é um gigante chinês, e agora é possível que seja vendido por US$1 bilhão. Então, temos vários exemplos, dinheiro que foi colocado, e houve uma mudança nesse processo. Segundo dados da Big Data Sports, que é uma empresa argentina que faz análise de dados mundiais, o M&A do futebol mundial entre 18 e 21, que seria um processo seguinte a esse processo dessa explosão chinesa, chegou a US$5 bilhões. US$1 bilhão em 2018, quase US$2 bilhões em 2019. O número caiu porque os negócios acabaram atrasando ou sendo postergados por conta da pandemia para US$400 milhões e volta para US$1.7 bilhões em 2021, 80% desse dinheiro concentrado no mercado europeu. E aí alguns dados que mostram o tamanho da fortuna desses bilionários, então seguindo a linha dos bilionários norte-americanos, bilionários dos países árabes, países, por exemplo, como Rússia, né, que é o caso mais famoso, o Abramovich, que nós já vamos falar dele, e o mais recente caso, o caso do Newcastle, com o príncipe saudita sendo seu acionista, com uma fortuna estimada em US$260 bilhões. Então, é algo que transcende apenas o negócio, eles não precisam desse dinheiro para fazer, mas um dado da KPMG que eu quis trazer aqui, que eu acho incrível, a quantidade de negócios que aconteceram de compra de participações, muitas vezes até minoritárias, em clubes menores, porque o modelo, ele é, na verdade, uma escala. Você não vai só pensar no grande, você vai conseguir que médios e pequenos também se beneficiem desse modelo empresarial. Então, eu acho que é uma imagem muito interessante, porque mostra a quantidade de negócios que acabam acontecendo em mercados menores, em situações menores, como, por exemplo, até clubes de segunda, terceira divisão, não apenas as primeiras divisões das ligas. Então, os clubes bem geridos, aqueles que são... que incorporam boa administração empresarial aos seus negócios, eles trazem retorno financeiro para os investidores. É isso que a apresentação vai tentar mostrar. Uma gestão eficiente e um controle orçamentário permitem rentabilidade. Então, quem administra bem o negócio nos Estados Unidos ou na Europa tem lucro. O mercado de transferência impulsiona lucros. Nós vamos ver o caso do Liverpool, o caso do Tottenham, clubes que foram impulsionados por venda de atletas. Isso é muito forte também para o mercado latino-americano. Os dividendos podem crescer com o desempenho em campo. Então, o clube começa a performar bem nas competições e isso, obviamente, também traz retorno para o acionista. E, o que eu acho muito interessante para a gente discutir aqui, a operação do futebol pode e deve impactar outros negócios dos investidores do time. Quer dizer, às vezes o negócio não se paga no time, mas se paga para o grupo empresarial que está ganhando, se beneficiando dessa associação. Então, temos alguns exemplos de grandes corporações que são donas de times, como é o caso da Volkswagen e o Wolfsburg. Estamos falando de uma empresa que construiu o time de futebol lá atrás, na sua cidade natal, onde a Volkswagen tem fábrica, para dar entretenimento para os funcionários. Quer dizer, tem uma história maravilhosa, um DNA, que vai muito além do investimento financeiro. Então, isso está até hoje, é parte integrante da história da empresa. E ela tem lá um patrocínio super bonito na camisa, mas muito mais do que isso. Ela é dona da Operação Wolfsburg. O mesmo acontece com o Bayer Leverkusen ou a Juventus de Turim. Há vários estudos que mostram, e eu mesmo consegui analisando o balanço da Juventus, a Juventus de Turim não pagou a contratação do Cristiano Ronaldo, por mais impacto que tenha causado na bolsa, nos contratos de patrocínio, no engagement de redes sociais, a conta lá, o bottom line, não se pagou, tanto é que hoje a Juventus teve que recorrer aos acionistas, né, o grupo Fiat, para se capitalizar. Mas, do ponto de vista comercial, para a Fiat, que, segundo dados, representa 5% do PIB italiano, né? O grupo Fiat representa 5% do PIB da Itália, as vendas, por exemplo, da marca Jeep na China explodiram com o Cristiano Ronaldo. Então, baita de um exemplo de como a empresa se beneficia muito mais do que o time em si. E o caso da holding Red Bull, que você tem aí o caso do Red Bull Leipzig, que vale uma fortuna hoje, graças ao potencial que a Bundesliga representa, o mesmo New York Red Bull, e os mais recentes, né, o caso mais recente do Red Bull Bragantino, que para mim mostra também como o Brasil está preparado para essa ampla valorização. Lembrando que o Red Bull Salzburg foi o primeiro na sede da empresa na Áustria. Então, falando de alguns modelos, eu acho legal
pegar o modelo italiano em primeiro lugar, porque a Itália foi um dos precursores, depois da Inglaterra, foi o segundo mercado que mais rapidamente buscou a profissionalização da sua gestão. Entretanto, todos os estudos, até acadêmicos que eu fui atrás estudar, né, muitos deles publicados somente na Itália, mostram que, infelizmente, para o mercado italiano, o modelo que foi empregado foi o modelo de holding familiar. Então, os interesses da família, os interesses do magnata, pessoa física, muitas vezes, caso do Berlusconi, por exemplo, no Milan, acabam se sobressaindo sobre o modelo de administração, por exemplo, que se implementou na Inglaterra, buscando eficiência de gestão, como foi o caso do Manchester United. Mas, tirando esse aspecto, um aspecto muito importante é que você tem cotação em bolsa. Então, esse exemplo aqui que eu trago da Juventus mostra a evolução desde 2001, quando ela lançou as ações na bolsa, até dados recentes de poucos dias atrás. O pico para baixo, né, a queda mais ampla que houve, foi quando a Juventus foi rebaixada por ter comprado a arbitragem. Aquele grave, que está até na Netflix uma série mostrando exatamente como isso aconteceu, a empresa virou pó. Então, mostra como as ações na bolsa muitas vezes também são perigosas quando você não está com uma gestão eficiente, bem orientada. Por outro lado, a contratação do Cristiano Ronaldo trouxe picos de valorização das ações. Quer dizer, é inacreditável a força. Embora ele não tenha derrubado as ações da Coca-Cola na bolsa, ele subiu, sim, as ações da Juventus de Turim. E isso acabou se confirmando com um bom desempenho do papel em anos seguintes, né, com um bom desempenho do Cristiano dentro de campo e fora dele, e a queda com a saída recente. O modelo que eu pessoalmente defendo para grandes clubes brasileiros, e aí podemos depois, durante o bate-papo, explicar por quê, mas esse é o modelo, na minha opinião, mais bem-sucedido do mundo, porque você não entrega o ownership para o magnata, se é um clube muito tradicional, como é o caso do Bayern de Munique, mas você atrai o que há de mais valioso no seu mercado corporativo, que são as grandes empresas, o que eles chamam, no caso do Bayern, do AAA, que é Adidas, Audi e Allianz, como acionistas minoritários. Eles têm cadeira no conselho. Então, você tem que dividir com grandes empresas a sua administração. Isso traz boa gestão, boas práticas, governança, credibilidade, e o Bayer permanece, nesse momento ainda, com 75% das ações da companhia. Então, é uma SA que presta as contas para a sociedade alemã, mas que pode crescer em termos de capitalização. E nos últimos 6 anos, acumulou 150 milhões de lucro, inclusive na pandemia 2021, um pequeno lucro, mas um lucro que mostra a robustez da sua gestão. Então, para mim, podemos depois aprofundar isso, é o modelo que eu gostaria para Corinthians, para Flamengo, para São Paulo, esse é o modelo, muito mais do que um multibilionário comprando o clube, essa é a minha visão. Um exemplo que eu queria trazer é o modelo inglês, porque o modelo inglês ele é o mais sólido em termos de modelo empresarial. E nós temos o Manchester United como grande modelo até 2005. Quer dizer, o Manchester United foi o precursor da boa administração do futebol europeu. Ele puxou a fila para que outros clubes ingleses, depois espanhóis e de outros mercados seguissem o seu caminho. E o mercado inglês é muito liberal, pensa muito no capitalismo acima de tudo e permitiu que os clubes fossem para a bolsa e os clubes se capitalizassem. Então, no período pré-compra pelo Michael Glaser, que era o antigo o patriarca da família Glaser, que comprou o clube e era acionista minoritário, o clube distribuía dividendos altíssimos para os seus investidores. Então, nós estamos falando em 34 milhões de libras em 5 anos até a compra. Michael Glaser compra as ações num valor altíssimo. Então, esses são os índices, né, do papel. Esses gráficos não existem mais na internet. São gráficos que eram publicados na época do Investor Relations do Manchester, à época. O clube fechou o capital, virou uma empresa limitada, que é muito comum que isso aconteça. Por exemplo, o Chelsea é uma limited company e o Manchester United era uma empresa de SA e virou uma limited company. Hoje, a dívida do clube está em 600 milhões por conta da aquisição. Acho que depois nós vamos discutir isso, né, Pedro? Acho bem legal a gente poder aprofundar um pouco como isso se deu. Tem até várias análises sobre isso, mas o que mostra aqui? As ações que tiveram um pico lá atrás, na época que o magnata das comunicações, Rupert Murdoch, tinha feito uma proposta efetiva para ser, né, o detentor dos direitos, isso alavancou muitas ações, mas depois nunca mais as ações saltaram, como na aquisição do Michael Glaser. Então, o gráfico da esquerda mostra a evolução ano a ano, e o gráfico da direita, de abril para maio, quando aconteceu a compra, efetivamente. Então, houve uma valorização imediata dos papéis.
Os torcedores que tinham as ações, 25% dos acionistas eram torcedores, foram obrigados a vender com ágio, né, com valor astronômico, lucraram, mas ficaram revoltados, porque eles queriam, na verdade, manter as ações do clube. Esse era o grande sonho. Então, a partir de um dado momento, o clube retorna ao mercado acionário, em 2012 ele volta ao mercado de ações, é uma sólida operação comercial, mas que vem sangrando por conta desse pesado endividamento. Então, hoje, com a chegada do Cristiano Ronaldo, os magnatas decidiram vender 8% da operação para o Bank of America, um valor de operação de US$186 milhões, embora estejam acumulando prejuízos seguidos. São 180 milhões de prejuízos em 4 anos. Então, sai de um modelo de administração austero, bem-sucedido, para o modelo que os donos estão se beneficiando, mas que a operação Manchester United é hoje deficitária. Outro exemplo inglês, que ninguém deu muita atenção, mas que se transformou num gigante da lucratividade, foi o Tottenham. E agora, com seu estádio, ele tem uma dívida para pagar, e a questão da volta pós-pandemia já mostra, né, uma certa pujança. Ele dobra de tamanho com o novo estádio de faturamento, lucros de 257 milhões de libras em 5 anos. Não dá para você dizer que não é um bom negócio investir no Tottenham. E o Liverpool, dados pré-pandemia do Liverpool, em 2 anos, 145 milhões de libras de lucratividade. Isso só foi possível por venda de atletas. Quando você vem, alguém compra um jogador seu por 100 milhões de euros, por 80 milhões de euros, por 50 milhões de euros, isso impacta na linha de lucratividade, não necessariamente de faturamento, que, como eu citei, a venda de atletas não é considerada uma linha de receita operacional. E aí entramos onde eu acho que é o ponto nevrálgico da nossa apresentação. O que está acontecendo de prático no mercado do futebol? E aí eu trago dois exemplos que eu chamo dos novos ricos do futebol, que é o caso do Chelsea, em primeiro lugar, que abriu a porteira para que outros investidores pudessem fazer o mesmo, que comprou um clube tradicional, num bairro nobre de Londres, mas um time pequeno, com poucos títulos, com pouca trajetória esportiva, e transformou ele num gigante, a custo de 1 bilhão de euros de perdas. Quer dizer, ele foi injetando recursos e transformando o Chelsea numa potência. Aconteceu algo similar com o Manchester City, num período mais curto, 641 milhões de euros de perdas. Quer dizer, são acumulados de perdas que são causadas pelo excesso de contratações, pelos altos salários, sem ter a contrapartida de receitas. Então, o caso do Manchester City, dados do CIES, mostram 1,6 bilhão de investimento em contratações em 10 anos. Depois vem o Barcelona, que foi aquela loucura na época pré e pós-Neymar, Chelsea e PSG, depois Juventus e Manchester United. Quer dizer, eles são hoje os grandes players desse mercado. E aí, pensando em valorização de ativos, como se deu esse processo? Quer dizer, quanto eu paguei pelo clube? Quanto ele vale hoje? Claro que você tem no meio do caminho muito investimento em contratações, em altos salários, em bom desempenho, em demissão de técnico. Você tem toda uma história esportiva. Mas o Abramovich, a valores de hoje, né, atualizado pela inflação, pagou 90 milhões de dólares pelo Chelsea. E hoje ele vale pelo menos 3 bilhões de dólares. Estamos falando de uma valorização de 33 vezes. Nada se assemelha a isso no mundo empresarial. Quer dizer, você tem a chance de comprar um ativo que tem potencial de crescimento, como é o caso do Chelsea. Foi vislumbrado por ele que ele poderia construir o Chelsea uma potência mundial. E ele fez isso. A primeira contratação dele foi o CEO do Manchester United, Peter Kenyon. Antes de trazer o Drogba, ele trouxe o Peter Kenyon. Então, é um exemplo de uma decisão acertada que faz com que o ativo se valorize. Depois tivemos o caso do Manchester City, que já pagou um valor muito mais alto, 250 milhões de dólares, e construiu uma holding. Então, o clube vale 4 bi, mas a holding, que ele é o principal ativo, vale 5 bilhões, porque foi avaliada assim, já que um investidor internacional comprou um pedaço do clube e fez o valuation de 5 bilhões, 20 vezes o investimento inicial. Tivemos o PSG, que teve também uma valorização brutal e recentemente, vocês vão ver dados impressionantes, 110 milhões de dólares foi o valor pago para um clube que não tinha tanta expressão no mundo, mas que é um clube de Paris, e nós vamos poder discutir, né, como se deu esse processo, uma valorização de 23 vezes, hoje vale 2,5 bi. Mas é óbvio que ele vai passar de 3, de 4, de 5 bi. Então, e obviamente que o Fundo Soberano do Qatar não vai vender esse ativo. Então, é um ativo que vai se valorizando, que tem muitos ganhos
para o grupo empresarial que está por trás, mas é indiscutível que, como negócio, se ele quisesse realizar o lucro, nada se assemelha a isso, e dificilmente você vai encontrar. E, finalmente, eu acho que um dado legal, um time dos Estados Unidos, o Red Bull New York, que foi adquirido por US$25 milhões, e hoje se valoriza... US$500 milhões. E nem é o principal time da MLS. Então, pensando um pouquinho em valorização de ativos, saindo um pouco da questão econômica, eu tenho analisado muito fortemente a questão das redes sociais dos nossos clientes. Eu tenho uma plataforma junto com a Zinc, que é meu parceiro estratégico nessas análises, mas dados que foram publicados ontem, foram divulgados ontem num evento em Barcelona, com o executivo do PSG, eu fiquei encantado com esse dado. Quer dizer, o patrocinador oficial que contratou o patrocínio antes da vinda do Messi, óbvio, o nome do Acorotes, que é o parceiro estratégico do clube, teve 82 milhões de ganho de social media, de retorno de social media. Se somar PSG e Messi, em uma semana foram 430 milhões de video views. Pra vocês terem uma ideia, pela primeira vez, o Barça viu sua presença digital ser contestada. O PSG conseguiu, sendo muito menor em termos de seguidores, ele cresceu quase 20 milhões, ainda assim é muito menor que o Barça, mas o engagement do mês de agosto foi muito maior do que o Barcelona. Quer dizer, mostra, claro, depois volta à normalidade, mas são alguns dados que mostram o impacto de uma contratação desse porte. Isso é possível por um clube que está muito capitalizado, como é o caso do PSG. E temos que falar também da questão do Cristiano Ronaldo. E aí, na nossa plataforma de análise, mostra que, normalmente, vai, o índice de engajamento nas redes sociais do Manchester, que é gigante, é o terceiro maior do mundo hoje, 140 milhões de pessoas se engajando mensalmente em interações nas redes sociais, 140 milhões de interações nas redes sociais mês, e saltou para 600 milhões. Eu sempre falo, quando você soma um ativo como o Manchester United e um ativo como o Cristiano Ronaldo, é combustível demais, você está jogando muita gasolina e transforma isso num tsunami, como eu citei. Então, houve um aumento de mais de 300%. Imagina esse patrocinador TeamViewer, que entrou antes e que acaba aparecendo em todas as peças publicitárias. Esse post teve mais de 15 milhões de curtidas, 15 milhões de curtidas num único post, é uma coisa absurda. Só para vocês terem uma ideia, esses 600 milhões do Cristiano Ronaldo equivale a um ano de um grande clube brasileiro. O Palmeiras faz um ano de engajamento, o que o Cristiano Ronaldo conseguiu fazer para o Manchester United em um mês. Então, só para dar um exemplo. Eu queria trazer, antes de entrar no Brasil, para finalizar, algumas visões sobre os mercados emergentes do futebol. Porque assim como o MLS, assim como o Brasileirão, você tem outras ligas que têm um potencial muito grande de crescimento nos próximos anos, que é a Liga Chinesa, que hoje passa por uma reestruturação por conta de regulações do governo chinês. Quer dizer, parou-se de dar ajuda para que clubes investissem ou grupos investissem na Europa, fora da China, e privilegiando o investimento na China, porque eles estão certos, mas a forma como os chineses agem, né, governamentalmente falando, assusta o investidor, quer dizer, que perde bilhões de investimento assim da noite para o dia. A Turquia, que tem três clubes muito fortes, que na minha opinião é um mercado muito, muito interessante, mas que passa por problemas parecidos com o Brasil, questão de renda, de desenvolvimento, né, da sua sociedade. A Rússia, que é um mercado que cresce muito, mercados que vão passar o Brasil até por questão de cambial. E a Índia como mercado emergente do futebol. Claro que o cricket lá é imbatível, mas o futebol cresce muito. E lá, quando se fala em cada ponto percentual, são milhões de consumidores. Então, os grandes desafios, pensando especialmente em Brasil, qualidade do jogo, porque o investidor, o telespectador, o patrocinador, todos querem jogo de qualidade. Então, padrão NBA de qualidade, padrão NFL, padrão Champions League, nós perdemos a qualidade do jogo. A audiência global, nós somos gigantes nacionais insignificantes globais. Então, quando você fala em Flamengo, em Corinthians, em São Paulo, comparativamente, são insignificantes. Segundo a minha análise, e aí sem nenhum demérito a esses clubes, o mercado latino-americano, do norte do México ao sul da Argentina, incluindo o Brasil, representa mais ou menos 400 milhões de fãs de futebol. Desses 400 milhões de fãs, 340 milhões, mais ou menos, estão nas redes sociais. Somente o Barcelona, que é um clube de uma cidade de 1,5 milhão de habitantes, da Catalunha, como um torno de 7 milhões de habitantes, o Barcelona tem mais seguidores em redes sociais e muito mais engagement que todo o mercado latino-americano.
Então, não tem como a gente comparar. Nós temos que caminhar em direção à globalização. Não tem, é uma questão que eu falo desde 2002, desde 2003, de que o Brasil não tem que esperar crescer em sócio torcedor para buscar torcedor na Tailândia. Ou o Brasil não tem que crescer em patrocínio local para buscar patrocínios internacionais. Você tem que trabalhar concomitantemente, como os europeus fizeram, como a MLS está fazendo. Segurança jurídica, que é o tema dessa apresentação, quer dizer, nós temos que dar segurança jurídica para o investidor. Investir num grande clube, no modelo alemão, ou na compra de 100% das ações de um clube médio, ou pequeno, não importa, ou de um clube grande, mas dar segurança que daqui a 2-3 anos não vai acontecer um hecatombe e os contratos vão ser rasgados. E, finalmente, o grande desafio pós-pandemia para o futebol brasileiro, a questão da renda do torcedor. Não dá para a gente fazer uma transposição do mercado americano e europeu para o Brasil sem analisar a renda. Mas as operadoras de telefonia, por exemplo, estão dando uma aula sobre isso. O que o torcedor precisa? De um bom WhatsApp funcionando, de um acesso ao YouTube, de um conteúdo que ele possa escolher, como é o caso do NBA League Pass, só para dar um exemplo. Então, tem oportunidades, usando inclusive a baixa renda da população como um alavancador para a geração de oportunidades comerciais. E para fechar, não quero me estender muito no tempo, mas acho importante também tentar traçar um paralelo para o mercado brasileiro, que é o maior mercado do futebol mundial. Tirando a China, que é incomparável, porque você tem índices de audiência televisiva de Copa do Mundo, de competições internacionais que a China ocupa a primeira posição, mas o Brasil ainda é o maior mercado depois da China. Então é o maior mercado tradicional do futebol. Na nossa visão, quais são os grandes problemas, tentando separar em dois grandes grupos? Os problemas estruturais, que não dependem de um clube. Então, não adianta o clube brigar com o seu rival se tem enormes dificuldades para serem tratadas do ponto de vista estruturais. Então, o calendário é o principal deles. Não existe, e aí eu não quero entrar nessa polêmica de estadual, mas assim, não existe nenhuma competição no mundo que você faça uma mini pré-temporada e comece com a menor competição para depois de alguns meses começar a sua principal competição. Não faz sentido não valorizar o Campeonato Brasileiro, não valorizar a elite do futebol, que representa mais de 80% do PIB do futebol no Brasil, obrigando que eles joguem 4 meses de um estadual, que dificulta muito o payback de qualquer investidor, falando, por exemplo, de estádios, falando de patrocínio, falando de e-commerce, falando de qualquer linha de negócio, não tem como dar viabilidade com 4 meses de déficit do futebol por conta do calendário dos estaduais. A violência e insegurança nos estádios que vem mudando, mas é um problema crônico, porque a percepção da violência. Então, mais do que a violência em si, é o medo que a pessoa tem de ir no jogo. Isso é muito comum. As pessoas que vão ao estádio são sempre os mesmos. É um percentual pequeno da população brasileira que frequenta estádio de futebol. Então, a falta de público também enfraquece o potencial do negócio. A falta de uma liga, então essas discussões de fair play financeiro, e não adianta que a CBF não vai fazer o fair play financeiro. A lei do Profute, por exemplo, a CBF conseguiu orquestrar e tirou da lei do Profute a punição esportiva por má gestão, que é uma baita discussão que a liga tem que trazer. Então a Bundesliga não espera do Congresso alemão, ou não espera do governo alemão tomada de decisões sobre a gestão privada da sua organização, da sua competição. Então falta uma liga que seja separada dos poderes da CBF, que é assim que se deu na Europa, para que a gente evolua. Então, só a união dos clubes. E, finalmente, a falta de projeção internacional das competições. Quer valorizar seu ativo? Amplia o mercado consumidor da sua marca, e você vai valorizar muito seu ativo. Então, são algumas das questões, tem muitas outras, arbitragem, doping, questão dos gramados, iluminação, podemos ficar aqui discutindo, mas é isso, a união dos clubes em prol dos problemas que circulam a todos os clubes. E questões individuais, que é a gestão de cada clube. Então, a política dos clubes como um amadurecimento para o mercado, então o mercado não respeita o futebol como respeita em outros mercados, né, internacionais, porque nós não evoluímos para um modelo empresarial sólido. A necessidade de administração com boas práticas de governança e gestão corporativa, que é o tema da aula daqui da palestra. E, finalmente, que é uma área que eu atuo bastante, que é a implementação de um marketing esportivo eficiente, criativo, comercialmente atrativo, não necessariamente seguindo esse beabá que os clubes seguem, um copia o outro, um faz, o outro imita. Mesmo dos sócios, dos fan tokens, todo mundo vai e faz a mesma coisa. Quer dizer, ninguém procura ser criativo, inovador, buscar um caminho eficiente. E aí temos a fotografia dos dados, né, que a Sports Value sempre analisa, dos balanços, que mostram, com atualizações
já feitas pela inflação, que 2020 houve uma queda brutal das receitas, que nos colocam num grande desafio, porque nós voltamos no tempo para o padrão de 2015. Quer dizer, ao mesmo tempo que nós temos um potencial enorme para crescer, nós estamos na baixa. Os clubes estão valendo menos. Eu não fiz ainda o valuation, mas é claro que com essa queda brutal das receitas, inevitavelmente vão valer menos. Então, hoje é um mercado de televisão na casa de 1,7 bi, quando normalmente seria 2,3 bi, vai ter uma melhora em 2021, porque um dinheiro que não entrou em 20, entrará em 21. O que tem segurado os clubes são as transferências. 1,6 bi são mais ou menos US$ 400 milhões por ano nos últimos dois anos. Agora, né, com a cotação de 2021, tende a cair. Então, os números vão cair todos por conta, né, das incertezas políticas e econômicas do Brasil. O sócio-torcedor que caiu, mas está num robusto US$ 400 milhões, né, os top 20 clubes. Os patrocínios, que proporcionalmente cresceram, porque caiu o bolo, US$ 535 milhões, mas que são números muito baixos. Nós estamos falando hoje que US$ 535 milhões nos coloca abaixo de ligas muito pequenas da Europa, em termos de patrocínio, por conta do câmbio. Então, quer dizer, nós temos que faturar 1 bilhão com patrocínios, em função do tamanho do nosso mercado consumidor e mercado patrocinador. O clube social, com seus US$ 186 milhões, e a bilheteria, que caiu absurdamente, foi a que mais caiu, US$ 102 milhões. Agora, um dado que é realmente preocupante, e aí, fechando a apresentação, que é o que está acontecendo com os números em termos relativos. Porque, por exemplo, quando a gente pega, por exemplo, o patrocínio, já foi 18% do mercado, chegou a 9%, e agora está em 11%, mas tende a voltar a 8%, 9%, 10%, quando as novas receitas de TV entrarem e o equilíbrio voltar ao mercado. Por outro lado, o que me chama a atenção, por exemplo, a bilheteria, que em 2003 representava 7% do faturamento. Nós investimos para a Copa do Mundo, próximo aí a 10 bilhões, né, valores atualizados, em estádios. E a bilheteria, antes da pandemia, estava em 8%. 8% do faturamento contra 7% de 2003. Quer dizer, nós não evoluímos de forma qualificada. Então, hoje, ainda são os dados que nós temos disponíveis, os clubes mais valiosos do Brasil... Flamengo, 2,9 bilhões. Quer dizer, se você comprasse 100% do Flamengo, 2,9 bilhões. Corinthians, 2,3. Palmeiras, 2,2. São Paulo, 1,8. Internacional, 1,7. Atlético Mineiro, 1,7. E Atlético Paranaense, 1,6. Aí as pessoas me perguntam, como é possível o Atlético Paranaense valer tanto? Porque só em ativos, o Atlético Paranaense tem 1 bilhão em ativos. O Grêmio, por conta da negociação que ele fez com a OAS, tem muito menos, tem 1/3. Dos ativos do Atlético Paranaense. Então, quando a gente fala em valuation, não é simplesmente tamanho de torcida que está incluído aí. Faturamento da marca está incluído aí. Mas você tem, sim, uma avaliação de ativos. E aí você tem clubes, por exemplo, o Internacional tem um pedaço do estádio Beira-Rio que foi construído para a Copa, enquanto o Grêmio não. Enquanto o Corinthians também não. O Palmeiras também não. Imagina quando o Palmeiras incorporar o Allianz Parque, vai se transformar no clube mais valioso do Brasil. Então, são essas análises que nós temos feito. E aí, cruzando um pouco com a receita, fica muito claro que clubes que têm um valor de mercado alto podem faturar muito mais. Você tem o caso do Flamengo, que é o que mais fatura e o mais vale, você tem o caso de Palmeiras e Corinthians, mas você tem muitos outros clubes que vão crescer muito em valuation nos próximos anos, quanto mais eles evoluírem na maximização de receitas, no crescimento dos seus ativos, mas principalmente na melhora da gestão do seu negócio. Então, para melhorar a gestão, segundo nossa visão, não adianta fazer uma coisa isolada. Então, essa é uma visão integrada, que eu queria dividir aqui com vocês para fechar a nossa apresentação, de que você divida a sua administração em três grandes vertentes. Gestão e governança, pensando em boas práticas, ter um bom conselho de administração, transparência e controles, relacionamento com os stakeholders, representatividade democrática da torcida, de jogadores, por que não, responsabilização dos dirigentes, que causem dano à administração do clube, ter um conselho fiscal e uma área de compliance independente e efetiva, trazendo muita credibilidade e segurança jurídica para o investidor. A integridade do jogo, então o clube lutar por respeito às regras e à isonomia, que é uma discussão super importante que acaba virando discussão de rede social. O que era boteco foi para a rede social, mas na verdade é super importante a isonomia, onde na verdade a eficiência dá o título, e não um aporte financeiro sobrenatural de um em relação ao outro, que acaba desequilibrando esportivamente a competição. Questão de arbitragem e doping, jogo limpo e anticorrupção, pensando em apostas. Pedro é expert, podemos falar um pouco sobre isso, o papel dos controles anticorrupção para o crescimento do mercado de apostas. E, finalmente,
questão social e ambiental, que é uma das áreas que eu mais sou apaixonado e que eu mais acredito para o esporte, onde você vai atrair muito investimento, dando, fazendo com que o clube seja responsável socialmente, ambientalmente, e dando contrapartidas para a sociedade, de tudo que a sociedade dá para os clubes, que é muita coisa. Um clube é muito beneficiado em muitos aspectos. Impacto e atuação ambiental real, quer dizer, para cada gol uma árvore plantada, crianças na escola, fazer o seu trabalho do ponto de vista social efetivo. Escolher algumas das 17 ODSs da ONU, escolher a 4 e fazer bem feito essas 4, você vai fazer muito pela sociedade. E pensar sempre em educação e cidadania. E para fechar, o dinheiro existe. O que está faltando é você ter boa gestão. Então, esses são os principais setores econômicos do Brasil em termos de impacto de consumo, segundo o IPCMAPS. São 20 setores econômicos, mais de 20 setores. Você tem o setor de habitação, alimentação em domicílio, veículos, material de construção, plano de saúde dentista, higiene, cuidado pessoal. E aqui eu não vou ficar lendo todos, mas vou citar, por exemplo, um que é muito novo e que explodiu com a pandemia. Mobiliário e lar. As pessoas estão cada vez mais apaixonadas pela sua casa, investindo muito nisso. Quanto que um clube de futebol poderia atrair de patrocínios nesses novos setores econômicos que explodiram? Então, deixo aqui os meus contatos, meu muito obrigado, e estou à inteira disposição para os debates. Obrigado mais uma vez. Muito obrigado, Amir Somoji. Obrigado, Rafael, de novo. Fica muito evidente que o esporte, né, o futebol, é um bom negócio. Mas eu queria começar essa reflexão aqui dizendo que muitas vezes o futebol e os bons negócios que se pode fazer nesse setor não é o motivo determinante para a compra de um clube de futebol. Eu queria demonstrar isso com o exemplo do Qatar, comprando o Paris Saint-Germain. Então, eu vou passar um primeiro vídeo para vocês que ilustra bem os motivos que levaram ao Qatar investir no Paris Saint-Germain. Passa o primeiro vídeo para mim, por favor. This political intervention by French state president, and then things have changed. Michel Platini had informed you. Did he explain why the president of France was telling him to vote for Qatar? No. According to Platini himself, he felt a subliminal pressure during lunch with the French president and the Emir of Qatar. And in the years since, the relationship between France and Qatar has only grown warmer. I have been told that the Qataris told Sarkozy, if you want to sell your airplanes, tell this guy to vote for us. I don't know if it was the Rafale, so the aircraft jet, you know, for the military, or the Airbus. Because, you know, Qatar bought a lot of Airbus. Finally, they bought both. We are just 1 week, 10 days before the final attribution. So all the members of the family, they came at the Elysee Palace. The relationship between Qatar and France and French football in particular flourished after this. They took control of Paris Saint-Germain in 2011. They started to invest huge amounts of money in this particular club. They also invested an absolute fortune in putting together a new TV network, which in many ways gave French professional football the oxygen it so desperately needed because it was running out of money, basically. You know, at the time they were buying Paris Saint-Germain, they have more than 50 billion of dollars of exceed in their budget. So when the Emir wake up the morning, when he shaved, he said,
what will I buy today? A team, an hotel, a company, all the big company, the French big company of the infrastructure, they are in Qatar. They are building the tramway, the metro. So for us, it's also a big contract. This is the pivotal moment when the Europeans switch their allegiance from the Americans to the Qataris. Et sur l'amitié entre le Qatar et la France. Merci à tous. So, you can see how, in terms of macroeconomics and geopolitics, the whole thing has worked. Bom, fica muito claro, muito evidente que a compra do Paris Saint-Germain, o investimento no futebol francês, se dá dentro de uma estratégia muito mais ampla de investimento do Qatar na França, que passa pela negociação direta do presidente da República Francesa. Então, se a gente quer imaginar investimentos desse porte acontecendo no Brasil, é preciso imaginar o futebol sendo discutido nas mais altas esferas do país, através do presidente da República, com o emir do Catar, com o sheik árabe, com as condições do mercado brasileiro sendo construídas para esse tipo de investimento, que pode muito bem acontecer no contexto dos grandes investimentos que o Brasil vem recebendo para modernizar o seu parque de transporte, por exemplo, as ferrovias, as concessões dos aeroportos, enfim. O Brasil tem um grande mercado em tudo, né? Não só no futebol. Então, quando a gente integra o futebol com essas oportunidades, a gente pode imaginar investimentos desse porte, dessa monta, vindo para o Brasil. Mas é preciso compreender que este negócio transcende o futebol e é preciso discuti-lo nas suas mais altas esferas. Então, cabe aí também uma reflexão das nossas autoridades sobre como elas poderiam incluir o futebol nas discussões centrais do Brasil, como fez a França, né? A França, que estava discutindo 10 bilhões de euros em venda de aeronaves para o Qatar, as empresas francesas sendo contratadas para construir a infraestrutura do Qatar, o contrato do metrô, o contrato do bonde, né? E a Copa do Mundo no Qatar, que passava pelo voto do Platini na França. Então, isso tudo foi tratado pelo presidente da República. O futebol francês foi tratado a nível da presidência da República para a atração dos investimentos que revitalizaram o futebol francês, porque além do Paris Saint-Germain, o Qatar também investiu na rede de televisão que hoje investe em todos os clubes da França. Então, foi uma ação de governo, uma ação de Estado, aliás, de Estado para Estado. Foi o presidente da França com o emir do Catar. E isso pode muito bem acontecer no Brasil também. Bom, além dessa motivação geopolítica, que não se verifica só nesse exemplo do Paris Saint-Germain, eu posso citar o do Manchester City, que foi negociado com um ex-chefe de Estado, que era dono do Manchester City, exilado em Abu Dhabi, no meio de um resgate do Barclays pelo capital de Abu Dhabi, que mais de 3 bilhões de libras foram investidos para salvar o Barclays, numa coisa que envolveu também uma ação de Estado, né? E aí compraram o Manchester City no meio dessa confusão por 100 e poucos milhões de libras. A mesma coisa agora. É uma ação de Estado quando o chefe de Estado da Arábia Saudita, o MBS, né, Mohammed bin Salman, compra o Newcastle. Então, essas relações de Estado já chegaram no futebol e o Brasil pode se posicionar nesse cenário se as autoridades entenderem que isso é estratégico, tanto para o futebol brasileiro, para a economia do Brasil, mas também para os outros negócios que o Brasil quer fazer com esses países, porque o futebol, ele é, no caso do Brasil, uma grande ferramenta de soft power que a gente precisa usar com inteligência, né? O Itamaraty tem um departamento voltado para esporte, com várias teses lá no Instituto Rio Branco, mostrando a importância do esporte como ferramenta para a diplomacia do Brasil. Até fica aqui um abraço saudoso para a embaixadora Vera Cíntia, que criou esse departamento lá no Itamaraty. E, enfim, já esteve conosco aqui em alguns eventos, precisamos convidá-la novamente. Bom,
Além desse cenário geopolítico, nós temos também empresas que compram clubes de futebol, não só a Red Bull. No Japão, por exemplo, todos os clubes pertencem a empresas. Historicamente, empresas eram donas de clubes, né? O Manchester United nasceu dos ferroviários, o Arsenal de uma fábrica de munições, né? Nós temos vários, o PSV na Holanda, Philips, o Bayer da Bayer, né? Engraçado falar que o Bayer pertence 75% a uma associação, mas ela pertence à Bayer, a empresa inteira que criou, né, o clube. A mesma coisa o Hoffenheim, o Wolfsburg lá, da Volkswagen, enfim, tem vários exemplos por aí. Mas por que uma empresa investe hoje em futebol? Algumas delas porque o sistema tributário dos seus países permite que o gasto dela com aquele ativo, com aquela atividade, seja descontado da sua base de cálculo para os impostos que ela paga. Então, existe aí uma estratégia tributária para melhorar, para maximizar, enfim, os investimentos da empresa no futebol. Mas, no caso da Red Bull, eu vou mostrar um vídeo aqui que deixa muito claro o motivo pelo qual eles investem em esporte, né? Vamos passar o vídeo da Red Bull, por favor. And ownership of sports teams. Red Bull continuously engages with the customer in a deeper way than traditional advertising ever could. This allows its customers to feel active and intense by drinking from a can that bears the same logo as a Formula One car, a skateboard, and a record-breaking parachute. Instead of sober storytelling, Red Bull employs story performing. They don't do conventional marketing or try to look for stories to be associated with. They create their own stories and produce the content with their own media house. That means they hold the rights to all pictures of their events. With social media, this results in viral communication effects that drastically improve the return on marketing. The ultimate example for Red Bull's story performing was Felix Baumgartner jumping from space in 2012. The project cost Red Bull an impressive $50 million, but some experts estimated the global reporting about the event to be worth approximately $6 billion. So it was probably worth it. Both sponsoring extreme sporting events like this and selling products with an edge enables Red Bull to remain the market leader in its category. In 2019, they sold 7.5 billion cans, which helped create a revenue of over $6 billion. To reach that much revenue, they spent almost a third on marketing. But despite the huge marketing budget, the revenue growth of Red Bull slowed down since 2012. The company is depending almost completely on one product only, the energy drink. This limits its growth and can eventually become a big risk. Especially with a growing awareness for health and nutrition, the focus on a product that causes obesity, insomnia, and diabetes might backfire eventually. Investments in sport teams and media production are therefore not only marketing activities, but the attempt to diversify and create additional value chains next to the can business. To implement sport as a business, Red Bull takes advantage of a fully integrated entertainment and media value chain that ranges from media production to team ownerships, broadcasting arrangements, and contract management. One example how that strategy can work are Red Bull's football teams. Owning more than one club gives them the opportunity to use synergies, for example, when developing talent. A player can potentially start his career in Brazil, move to Europe to play in the smaller Austrian league for Salzburg, and eventually join Red Bull Leipzig when he is ready to play in the Champions League. At the end of his career, he might move to the New York Bulls to spend the last years in the Major League Soccer. The team in New York is also a good example how private equity in sports can generate value for Red Bull. They purchased the team for an estimated $25 million in 2006. According to Forbes, the team is now worth $290 million. So Red Bull was able to tenfold their investment. And with the US soccer market on the rise, the price for a franchise in New York City will most likely soar in the future. Nevertheless, the overwhelming revenue driver to this day remains beverage sales, representing approximately 97% of the total earnings. Red Bull mentions the other activities as ongoing brand investment, which indicates that these are losses, not revenue streams. At least, not yet. Bom, esse vídeo deixa muito claro
que é melhor, em alguns casos, comprar o time do que patrocinar a camisa do time. Você vai pagar menos do que pagaria pelo patrocínio de camisa a médio prazo, vai ter uma exposição muito maior, vai controlar muito melhor esse conteúdo e ainda vai ganhar dinheiro com a valorização daquele ativo que você comprou, que com uma boa gestão tende a se valorizar. Então a Red Bull fez conta. Esse exemplo de Nova York, que ele comprou por 25 milhões de dólares e hoje vale 290, se replica no Brasil. Eles pagaram 45 milhões de reais pelo Bragantino e o Bragantino hoje vale 400 milhões, 300 e poucos milhões. Então é muito evidente isso, né? Marcas que tiverem interesse em fazer um bom investimento, melhor do que simplesmente patrocinar os clubes, podem comprar clubes no Brasil, podem muito bem estruturar uma nova linha de negócios onde ela tem, onde a marca continua tendo tudo aquilo que ela tinha com a exposição de marca, mas abre uma nova linha de receitas, né? Então, para as empresas, fica muito claro por que que vale a pena investir em clubes de futebol. Seja pela habilidade de melhorar a sua eficiência tributária, contabilizando como gasto, principalmente quando se declara imposto por lucro real no Brasil, né? O dinheiro que está sendo colocado naquela atividade do futebol, seja pelo retorno de visibilidade a um custo muito menor, com a possibilidade de ganho através da valorização do que se comprou e, enfim, de todas as externalidades positivas que esse negócio pode gerar. Então, empresas também podem ser compradoras de clubes no Brasil, como já são, né? Nós temos a Med Senior no Espírito Santo, a própria Drebor em Cuiabá, né? Então, é uma realidade que já vem aí se concretizando no Brasil, né? Basta até que os clubes tenham condições de serem vendidos, né? Os clubes sejam preparados para serem vendidos também. Então, as duas pontas do mercado têm que estar falando a mesma língua. Por último, eu vou mostrar um exemplo. Esse vídeo só está em inglês, não tem a legenda, mas ele é autoexplicativo e conta um pouquinho da história que o Amir mostrou do Manchester United, porque é o terceiro grande potencial comprador, que são investidores puro sangue. Eles não têm interesse em exposição de marca, eles não têm interesses geopolíticos, eles têm interesse no dinheiro. E, olhando para o dinheiro, o caso do Manchester United é emblemático. Quando o Amir fala que o Manchester tem prejuízo nos últimos anos de 180 milhões de dólares, se eu me recordo bem o número colocado aqui, não significa dizer que o dono tem esse prejuízo, porque uma boa parte desse prejuízo tem sido pago ao dono do clube através de juros da dívida que este dono emprestou para o próprio clube. Então, ele é credor também do clube. Muitas vezes o prejuízo, na verdade, esconde um pagamento por vias diversas ao dono do clube, ou a quem ele quis pagar. Então, o fato do balanço do clube dar prejuízo não significa dizer que o dono esteja no prejuízo. E o caso do Manchester mostra bem isso. Vamos mostrar o último vídeo aí, por favor. Despite supporter, shareholder activism and the famous green and gold supporter protests, the Glazers Red Football Limited were able to take control of the club and take it private. But they didn't use their own money to buy the club. They used a financial instrument called an LBO, or a leveraged buyout, something they had used many times during the 80s and 90s. Essentially, it involves borrowing money against a future asset to buy that asset. After 75 years of being debt-free, Manchester United were suddenly hundreds of millions of pounds in the red. At one point, the Glazers' interest payments hit £60 million per year, but the Glazers could still pay the huge interest payments because of the club's continued success on the pitch, the booming TV rights deals, as well as rapid exploitation of the club's commercial potential. After the takeover and until his retirement, Ferguson's Manchester United won 5 more Premier League titles, alongside 3 League Cups, the FIFA Club World Cup, and a second Champions League trophy. In 2016, the club announced that it had become the first English club to earn more than £500 million in revenue in a single financial year, with a record profit of £68 million.
They have doubled the revenue over the course of their tenure, massively expanding commercial contracts to cover an official wine partner, official tyre partner, and of course, an official paint partner. In 2014, Malcolm Glazer died after being ill for a long time following a stroke. Joel and Avram are co-chairmen, and his four other children are directors. So how do you assess the Glazers' legacy? On the one hand, it could be argued that the takeover and subsequent rise in value of the club, plus its commercial operation, has made it a huge financial success. It is now, according to Forbes, the most valuable soccer team in the world, worth an estimated $3.689 billion, more even than Real Madrid. With Jose Mourinho at the helm, the team is back challenging for the title and has returned to the Champions League. But at what cost? On the 10th year anniversary of the purchase, the Manchester United Supporters Trust released a statement laying out just how much money had been taken out of the club. Not investing a single penny might be considered an ownership crime by fans at most clubs, but far worse than that, they've actually extracted colossal sums from Manchester United, they wrote in 2015. When all interest and charges on their leveraged buyout is added up, plus money they've paid themselves, plus related debt still on the club, they've taken more than £1 billion, and it's still rising. No owner in the history of football in any country ever has taken so much money from a club. Bom, o resumo desse vídeo é o seguinte. A família Glazer comprou o Manchester United sem colocar dinheiro próprio. Na verdade, eles endividaram o Manchester United para pagar pelas ações. Só que eles endividaram com eles mesmos, no fim das contas. Eles estruturaram uma operação financeira onde eles emprestaram o dinheiro e agora estão recebendo juros. Pois bem, quando aquele vídeo mostra lá, tudo bem que não tudo, né? Mas uma parte foi dinheiro deles. Quando ele mostra lá, todo mundo da família é empregado no clube, então eles recebem bons salários do clube, e também recebem dividendos. Mesmo quando o clube não dá lucro, eles retiram dividendos como retiraram agora. 11 milhões de libras eles pagaram em dividendos para si mesmos nesse último exercício, né? E ali é só dinheiro. No período que eles estão lá, já tiraram mais de 1 bilhão de libras do clube. Claro, valorizaram o clube com uma gestão profissional. Tem todos os méritos, né? Mas o exemplo do Manchester United é o exemplo de mercado puro sangue, onde a compra do clube se deu através de uma operação financeira, onde se paga os juros dessa operação financeira, onde o clube fatura o suficiente para cobrir as suas obrigações. E um detalhe importante, diferente de outros proprietários de clube, como, por exemplo, o Abramovich, que comprou o Chelsea por 140 milhões e já no primeiro ano investiu mais 140 milhões para contratar jogador, no segundo mais 150 milhões. Quer dizer, além do dinheiro usado para comprar o clube, ele também investiu mais dinheiro para montar o seu time. A família Glazer não investiu mais nada, comprou o clube e simplesmente administra o clube, com o dinheiro do próprio clube. Ela não colocou mais dinheiro dela para montar coisa nenhuma. Então, esse é o investimento puro sangue, onde o próprio ativo, já por si, consegue pagar, consegue sustentar o componente financeiro desse investimento. Então, com esses exemplos, eu vou aqui já me encaminhar para o final, para não deixar de responder algumas perguntas. Vou passar aqui as perguntas rapidamente, antes de passar a palavra aí de volta para o Rafael e para o Amir, né? Bom, o Rodolfo pergunta, assumindo que a paixão é parte marcante do esporte, a gente não acha que o fanatismo é um risco limitante para os investimentos nessa indústria? Não, não acho. O fanatismo é mais um valor que essa indústria tem em relação às outras, né? Qual o caminho para tornar o torcedor um consumidor e como competir contra as fontes de engajamento? Na minha opinião, é engajamento direto, é internet, é na veia, é falar direto com ele, é vender direto para ele, é interagir direto com ele, é perguntar para ele o que ele quer, ou saber ouvir, é interagir, ainda mais com as ferramentas digitais que a gente tem hoje à disposição. É só ver o exemplo dos fan tokens sendo vendidos agora. A nossa opinião sobre a lei do mandante em relação ao aumento das receitas dos clubes, vai aumentar? Eu acho que vai diminuir. Essa questão da lei do mandante foi um tiro no pé, na minha opinião.
João Paulo Carreira pergunta se a chegada dos sites de apostas pode ser uma mudança no perfil de investimento nos clubes. Olha, investimento aqui nesse nosso webinar não é patrocínio, a gente não está considerando como sendo investimento. Patrocínio é compra de espaço, né? Investimento que a gente considera aqui é comprar o clube, comprei as ações, sou o dono do clube, né? Então, são coisas diferentes que a gente está tratando aqui. Eu não vejo nenhum site de apostas sendo dono de clube em razão de um conflito de interesse óbvio, porque se os sites de aposta lidam com os resultados das partidas daquele clube, se ele é dono de um clube, ele está numa posição de conflito de interesse que pode prejudicar a sua isenção no seu próprio negócio. Aí, sobre as competições com os esportes internacionais, como NFL, NBA, MLS, Premier League, se o produto nacional perde, quanto e como reagir, eu acho que perde sim. A gente vive hoje uma globalização de mão única, onde os clubes lá de fora têm espaço aqui, mas os nossos não têm espaço lá, porque a gente não tem nenhuma competição internacional relevante sendo disputada. E no dia que a gente tiver essa competição, se Deus quiser, uma Copa América do Canadá ao Chile, permitindo que a gente tenha o maior mercado do mundo, que é o mercado americano integrado ao nosso, a gente vai conseguir competir. Enquanto isso, realmente, os clubes lá de fora têm cada vez mais espaço aqui e os nossos cada vez menos espaço aqui e nenhum espaço lá fora. Como a gente enxerga a invasão de fundos de private equity no esporte brasileiro, comprando times? Não teve nenhum ainda. O negócio que aconteceu foi o Red Bull comprando o Bragantino e, em 2009, a Dreba comprando o Cuiabá, né? Essa é uma discussão difícil que está acontecendo. Pode ser que haja um negócio em breve anunciado. A gente tem até envolvimento direto nessa negociação, mas isso ainda não aconteceu. No caso da Europa, como foi a relação da FIFA e demais confederações durante a transição empresarial? Na Europa foi lei, a lei determinou. Né? Na Espanha, os clubes foram obrigados a virar empresa. Em Portugal, eles foram obrigados a virar empresa. Né? Na França, eles foram obrigados a virar empresa. E aí, quando o Estado decide que é assim, a FIFA simplesmente respeita a decisão de cada um desses Estados para determinar que o futebol devesse se regular dessa forma dali para frente. Pedro, só um comentário sobre isso. Em 92, eu vou passar para vocês, aí vocês... Eu não queria me aprofundar nisso, mas assim, em 92, quando a Premier League foi criada, não coincidentemente, a Champions League também passou por uma reestruturação. Então, a UEFA, ainda que seja uma confederação, ela mudou, ela tem o time UEFA lá dentro, né, o time de marketing trabalhando. Então, é óbvio que não dá para comparar a gestão da UEFA com a Liga, que a Liga é a empresa, mas houve uma adequação da UEFA e das confederações nacionais a essa nova realidade. Não, bem lembrado, o exemplo da Inglaterra, a Premier League foi criada por uma imposição de um relatório de uma CPI, o relatório Taylor, que obrigou os clubes a reformarem os seus estádios, senão não poderiam mais jogar, e para reformar tinha que ter dinheiro, para ter dinheiro criaram a Premier League. Então, novamente, aí o Estado sendo o indutor através da regulação da modernização do futebol, como foi em todos os países do mundo, também deve ser no Brasil, não só com essa lei da SAF, mas talvez um dia até com a obrigação de que clubes que exercem atividade empresarial se organizem como empresa, paguem impostos, enfim, por aí vai. As possíveis respostas da CBF, não vejo nenhuma resposta negativa vindo da CBF em razão da regulação do mercado acontecendo de forma, enfim, firme pelo Estado. Né? E o Eduardo Aristida pergunta se em tempos de ESG, né, que é ambiental, social e governança, né, o que a gente acha da origem do capital investido em clubes SA. Ora, a origem dos capitais é sempre um ponto de discussão, tem sido agora na Inglaterra discutido se o MBS poderia investir no Newcastle, mas o fato é que se a pessoa tem a origem dos seus recursos declarada, não cabe muito questionamento, né? Essas questões aí de combate à lavagem de dinheiro, né? de origens dos capitais, é uma questão tão importante que precisa ser tratada pelo Estado, que tem todos os elementos para garantir que os recursos tenham origem lícita. Né? Se, obviamente, o Estado garante, né, que essa origem é lícita, não cabe aqui ao futebol questionar, e o exemplo da Premier League é muito claro em relação a isso. Bom, essas foram as perguntas encaminhadas, pude aqui minimamente responder a minha opinião, vou passar a palavra aí para as considerações finais, primeiro do Amir Somojo, depois do Rafael, e agradeço muito a audiência de todos, e, enfim, estou ansioso aí pelo próximo webinar. Amir. Bom, Pedro, eu quero agradecer a Rafael e a todos que estão aqui conosco já há quase 2 horas. Eu não tenho nem o que falar.
grande oportunidade para debater com grande profundidade todos os temas inerentes ao mercado, à gestão dos clubes, à questão estrutural. Eu acho que uma das coisas importantes, voltando ao ESG, é que o clube que for para essa linha, que realmente pensar a questão do impacto muito além do econômico, ele vai atrair muito capital, não só de patrocínio, como o apoio de outros torcedores. Temos o caso do São Paulo, por exemplo, é um clube da Alemanha, que ele não vai ser campeão, mas ele defende questões, né, de ativismo, e aí podemos discutir antifascismo, antirracismo, quer dizer, tem espaço para todos a sociedade se expressar através do futebol, através do esporte de uma maneira geral. Temos outras questões também que eu acho que é importante a gente discutir e que eu acho que a gente pode pensar, na minha opinião, num futuro brilhante para o futebol se a gente parar de tratar o futebol como coisa de arquibancada. Porque o investidor, ainda que ele goste de futebol, ele é investidor. Ele está preocupado se aquilo vai se respingar no seu negócio, se vai atrapalhar, né, o meu ambiente, né, de trabalho, se aquela polêmica toda não vai ser ruim para a minha vida pessoal. Então, de novo, a boa administração do futebol vai atrair um bom investidor. E a origem do capital, obviamente, que é fundamental, e até a questão, até o Pedro pode comentar, nas discussões de vetos, né, da presidência sobre a lei, falavam em esconder quem eram os acionistas que viriam. Eu acho péssimo. Toda lei que não dá luz ao investidor atrai sempre essa polêmica sobre quem é esse investidor. Então, para mim, quanto mais claro, que você entra nos sites dos clubes e empresas, você tem o Investor Relations, toda a informação disponível, tudo que você quiser saber, você vai conseguir contestar e perguntar. Então, me parece que é uma evolução de mercado também, e deixo essa como minha grande mensagem final. O modelo associativo se exauriu, e nós temos que encontrar um modelo empresarial para o futebol brasileiro. E muito obrigado uma vez mais pelo convite. Bom, pessoal. Obrigado, Amir. Prazer estar aqui com vocês, Amir, Pedro. Agradecer a FGV. Eu tenho, sim, algumas mensagens, como sempre, provocativas no final, que são as seguintes. Primeiro, aquele vídeo da Red Bull, ele é perfeito, ele ilustra muito bem o que a gente falou e o que a gente defendeu aqui. Do ponto de vista de investimento em marketing, investimento em aquisições, em propriedades intelectuais, mas ele tem um pequeno errinho, né, ali no final, que ele coloca um jogador que nasce no Brasil, que vai para um clube de transição na Europa, que vai para outro clube na Europa para jogar a Champions League e vai encerrar a carreira no New York Red Bull. Qual é o erro? O mercado americano é o mais poderoso e o mais maduro que existe nesse mercado. A MLS vem crescendo a passos largos nos últimos anos, depois que eles encontraram o caminho de marketing da liga. Eu acho que, num futuro muito próximo, talvez esse jogador vá jogar o auge do seu futebol nos Estados Unidos e não na Champions League na Europa. E por que que eu falo isso, gente? Porque a gente vem perdendo terreno nesses investimentos para o mundo. E a aceleração dessa perda de terreno é cada vez maior. Se a gente não se atentar para o interesse público, geopolítico, geoeconômico, que o Pedro falou, se o governo federal, seja ele de que corrente for, não entender que o esporte é essencial na escola, é essencial na saúde, é essencial na educação, é essencial na segurança, nós não vamos avançar. E aí, por fim, uma mensagem importante aos nossos clubes de futebol. Por que o pânico agora em relação ao iminente desaparecimento de alguns clubes? Ora, amigos, os clubes de futebol vêm desaparecendo desde a década de 90. Só que os que vêm desaparecendo desde a década de 90 não são os mais tradicionais, são aqueles que foram tradicionais na década de 60, 70 e 80, e que tem torcidas hoje que desapareceram, tá? Por exemplo, vou só falar o exemplo do meu estado, da Bahia, para não ofender ninguém no eixo Rio-São Paulo, mas na Bahia tivemos o desaparecimento praticamente total do Ipiranga, do Leônico, do Galícia, um clube tradicionalíssimo da colônia espanhola na Bahia, e ninguém fala nada, mas agora que chegou a iminência do desaparecimento de clubes mais tradicionais, com torcidas em envelhecimento, em diminuição, as pessoas atentaram. Espero que esse alerta final seja definitivo para que a gente mude, para que a gente atraia esse capital e para que as competições internacionais não sigam ganhando espaço
que tem ganho aqui. E que, no final das contas, a gente foque na qualidade do jogo, porque esse crescimento do interesse por outros esportes e outras ligas se dá não só pela organização, profissionalismo e investimento, mas também pela qualidade do jogo, que não é só dentro das quadras, dentro dos campos, mas também na transmissão como um todo, no tratamento ao fã, né, e dá a ele condições de ir ao estádio com segurança, se entreter muito mais do que ganhar o jogo. Enfim, Pedro e Amir, muito obrigado. A audiência que ficou essas 2 horas com a gente, obrigado pela paciência, estamos juntos sempre. Eu que agradeço muito, agradeço a FGV pela oportunidade de desenvolver esse trabalho aqui. E já encerramos aqui, passamos o nosso tempo, né? Agradeço aí pela audiência, muito obrigado, até a próxima. Espero que tenham gostado.